Salve, salve família! Bem-vindos a mais um Flow Podcast. Eu sou o Igor, que do meu lado, do lado, do meu lado temos o Monarcão. E aí? Hoje vamos conversar com o Luan Santana. Ah, mulher! Que finalmente. Cara, Oi, obrigado gente. pela presença, de verdade. Rapaz, eu que tô muito feliz, cara. Eu, eu falei. Ah, pro para, o para de Monar ser mentiroso, cara. Cara. <laughs> falei o que, que eu falei pra você lá. Ali no, no camarim, o que você com, entrou ali. Que acompanhava? Porra, sim. assisti vários. Cara. Ah, que maneiro! E essa parte eu não sabia, legal, cara. É, cara, assisti. Tava vendo a do Dória. Pois falei pra ele ver. que eu tava vendo ah, a do Ah, essa Dória. parte eu ouvi sim, verdade. que é. ouvir a do Dória? Cara, mas é impressionante, hein? Você, a gente recebeu, inclusive, o governador e não foi o fuzuei que foi receber você aqui, cara. É, é eu, nunca, <laughs> a gente, eu nunca tinha visto essa porra. Tá ligado? Eu tava chegando de carro. Aí tá, tinha um, tem um esquema, pá, ali que eu tô, caralho, uhum. Ih, não dá pra parar o carro ali então. Sim. Vou parar longe. Dizem Aí o... tô ouvindo lá de longe. É ah, nossa dana As <laughs> mulheres gritando: <laughs> nossa Dana tá ali! Aí, aí, eu, aí na minha cabeça era só fudeu, tipo, o bagulho. Mas eu não esperava <laughs> também que ia estar tá a galera aí, não, pô. É que eu não, sei onde, eu não sabia onde que era aqui. Tipo, eu via é vocês, eu... mas não sei o endereço. Aham, uh -huh, é, né? é, a gente não ficava. Não, fica como tá se aqui fosse no centro endereço, também, é um lugar meio é. afastado, né? Difícil. É, apare... afastado. E mesmo assim apareceu gente, eu fiquei surpreso. Parabéns, massa, mas eu fico, eu fico feliz demais com isso, sabia, cara? Não, sem sem, sem É, sacanar, eu acredito, gente. pô. Os cara realmente te ama. Cara, né? é, nesses, nesses 14, completei 14 anos de carreira. Caralho. O menino tá até falando ali que ele foi num show meu, era. Era Magricelo, miúdo, ele também, no nome do pai dele. É, não, ele continua. E ele é, é velho já, cara. É. E ele é, Como é teu nome, cara? Jean. Jean. E ele já é velho. Aí eu paro pra pensar e eu, cara, faz tempo mesmo, cara. Eu tô velho. Não, ah. ah, é eu tô velho, velho, mano. Tô com 30 anos, pô. Também é verdade. Tá velho. Caralho, mas tem? aí eu olho assim, ó. Caralho, 30 anos. Tá aí, assim, aí, aí, ó, caralho, 30 anos. Pior ah! <laughs> que se eu tirar a barba, eu fico a cara do Luan Santana. Fica nada. Não, ele é corvo, ele é, é sózio, Mostra a foto do um modelo ali pra ah, você é ver. Eu, eu sou a cara do Luan Santana. Eu sou a parte não bem-sucedida do Luan Santana. <laughs> Bom. Cara, bem-sucedido pra caralho, vocês estão, cara. É, mas não comparado a você, né, Meu pô, a gente Deus tem que do ter... céu, todo mundo é fã de vocês. Bom, o primeiro pô. lugar disparado. Inclusive, eu tava falando pro o cara. Ô, oh, foi mal que vocês iam falar. Não, isso. não, não cara, vai. cara, vai. Cara, não, eu tava falando que vocês pra mim são um retrato do que, do que o artista, a situação que o artista tem que estar perante o público. Por quê? Porque, cara, eu acho que tant... nesses 14 anos eu vi tanta coisa acontecer, tanta coisa mudar, né? Apesar de ser de. Eu tava zoando, eu me considero um cara jovem, mas eu já vivi muita coisa, eu já vi muita coisa passar e acontecer, e, e artistas e, e modos de se falar com o público que vão mudando ao longo dos anos, assim. E, cara, ver vocês assim, colocando o cara numa situação totalmente humana, você pode falar palavrão, você pode falar o que você quiser aqui. E eu, eu sempre senti falta desse espaço na, na, na mídia brasileira. Tanto que é, eu, eu vejo que as pessoas às vezes têm uma imagem de mim que... Por exemplo, para muitas pessoas eu não falo palavrão, para muitas pessoas eu não, eu não bebo, mas porque as situações em que, em que eu fui colocado, ao longo, não estou falando mal, eu acho uhum. que programas de TV, que, que tem uma certa regra, né eu acho que é necessário, justamente porque o, o cara não tem a opção de escolher a atração que vai estar tá no programa que ele gosta. Por exemplo, eu sou fã do, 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 de um programa e, e, e eu não posso escolher o, o cara que vai lá hoje. Então eu ligo no programa e vejo estou tô ali na frente da TV. E esse programa geralmente, sei lá, uma vez por semana, e eu tenho que ver aquele. Eu quero eu gosto de ver aquele programa. Exatamente. Aqui no Flow, o cara vem alguém que o cara não gosta e ele só pula, aquele que ele ele tem amanhã pula, mesmo. Ele né? pega e escolhe qual que ele é. quer ver, né, cara? É. Então isso é, isso, é genial. isso é genial. Mas, pô, obrigado, cara. Isso é, é. é, é legal ouvir isso de um cara. Como você, obrigado. Ah, cara, não, é, é de coração mesmo, é, é o que eu acho mesmo. E vocês estão de parabéns pelo, pelo modo como, como que vocês conduzem o papo, né? Não é nem entrevista, o é negócio tá falando, é uma resenha. É um papo, um, é. É uma troca... E é, uma deve ser um de saco, mano. Depois a gente vai falar mais sobre isso, mas realmente, sua carreira aí, 14 anos, você deve estar tá cansado já de fazer apresentação em TV, em rádio, não sei o quê, não sei o que lá, deve ser um negócio que sempre é o mesmo e é bom que não só no podcast mas a internet trouxe uma mudada no jogo aí para deixar as coisas um pouquinho mais autênticas e eu acho que é importante você pontuar assim eu gosto de fazer tv eu gosto de fazer rádio eu acho que o rádio é muito importante ainda mesmo com todos os modos que a gente tem de ouvir música na palma da nossa mão hoje para mim o rádio ele tem um romantismo uma magia isso eu sempre digo é por mais que você ligue o rádio ali e escute o que as pessoas escolhem para você escutar é, eu acho que o rádio ele tem uma magia porque ele é muito antigo né eu diria que isso aqui, o que a gente faz, é um tipo de, é um rádio, tipo de né? rádio. É um tipo de rádio. É um tipo de rádio. É um rádio, pô. Quando você faz entrevista no rádio é assim: é aqui, esse braço aqui, o microfone e o cara aqui conversando. Total. É o rádio 2.0 ali da. Rádio 2.0, evolução. Né? Evolução. É. Bom, mas obrigado. Deixa só a gente falar dos patrocinadores pra gente Vai. continuar esse papo foda. O iFood patrocina a gente hoje e se você quiser pedir no iFood e você nunca pediu, hoje você pode pedir por 99 centavos. Tem várias, vários restaurantes selecionados lá, várias coisas para você pedir, então baixa o aplicativo do iFood. Se você nunca pediu, tá bom? Aí é 99 centavos, pede hambúrguer, tem pizza, tem um monte de coisa. Vai lá e dá uma olhada, tá? Se você já é cliente, pô, vai pedir iFood porque é bom, né? É. Eu só vivo de iFood, né? Eu não sei cozinhar, então. <laughs> é isso. <laughs> se eu não tivesse iFood, eu não comia. O que, que tu quer comer, Luan? Vocês vão pedir? Vamos. Pode ser bebê, pode Sério ser mesmo? qualquer coisa que tenha no dia. Não, tomando, eu tô tomando hidromel. Inclusive, eu trouxe presente depois, eu vou dar um presente pra vocês aí, Vamos tomar também. Um Mas. Bom, então vou deixar o Serginho. Vamos pedir um sanduba maneiro? Pau, bora! É, Surpreenda um a gente maneiro. aí, Serginho. Vamos ver se tu é o brabo mesmo, Serginho. Vamos ver se tu vai. Vamos ver se tu vai pedir o mesmo de sempre. <risos> mas mas <risos> o Vintage vai querer o quê? O é, o Vintage, vai querer o quê? <laughs> Pede aí pra galera, todo mundo. Bom, é, se quiser patrocinar o Flow também é bem possível. Como você faz isso? Você vira membro do Flow. Você vira membro do Flow no flowpodcast.com.br/barra membro, tá? E, sendo membro, você ganha acesso aos nossos concursos de sorte. Põe na tela aí, Janzão. Todo dia a gente sorteia, é, aliás, concursa algo novo. E hoje a gente colocou uma e coisa caralho. especial, viu? Que maneiro. É um salto de paraquedas lá em Boituva. Quem é, quiser ganhar, basta ser membro e participar. Ganhar, você só tem que ir lá para Boituva e você pula maneiro, de paraquedas, mano. Não sabia. Não é, Nossa, é se quiser eu não essa. Nem a pau. Eu também não. Aí é bonzão, cara. Fala sério, eu não tenho pulei, coragem nem a pau pulei, de é para queda. Eu também é não tenho não. eles foram eu peidei máximo porque Pediu máximo. Tô, tô... Mas você tô... for no avião tudo? Não, não, eu peidei máximo, nem cheguei perto do, de Boituva, tá ligado? Ô, é ótimo demais, cara. <laughs> Pô, mas assim, o o, o que dá do, o que dá um friozinho na barriga é só na hora que você tá na porta. Que tu fica com o pé meio pra fora, meio pra dentro aqui assim. Você é maluco, cara. Aí... Cara, eu sou minha mão agora, tá suando agora. Imagina. Mas aí quando o maluco pula, ele já pula, dá um mortal par, tu já tá quando tu vê, tu já tá assim. E dura pouquinho tempo a queda mesmo, dura um pouquinho tempo, a maior parte do tempo é no paraquedas. Quanto assim a queda? Cara, deve ser uns 20 segundos, 25 segundos. Mas Sim. é maluco, todo então pode. Queda Estou... livre, né? Sem -queda. Mas você é. sente aberto. que é 20 segundos ou você sente que é mais? Cara. Parece que não acaba nunca, não é? é? Mas assim, parece que não acaba nunca de um jeito bom, é maneiro. É maneiro. É. Aí, aí comigo foi, fui eu, o instrutor. E, e um cara que ficava filmando, tá ligado? Aí esse cara ficava fumando, fazendo umas palhaçadinhas, me dava o pé, eu futocava o pé dele, eu gritava, falava o bagulho, não sei o quê. E quando o cara puxou o, o paraquedas, foi meio um susto. E aí doeu um pouco, porque eu, tava, eu não tava esperando. Aí o bagulho pega aqui na coxa, assim, tu... ai caralho. Caralho. Doeu o teu também? Eu, eu tava esperando já. É? Uhum, o negócio é fechar a perna. Daí não arranca os bagulhos. <laughs> Tem tá. apertado okay. nos bagulhos? Cara, ele fica meio apertadinho nos bagos, mas é, não é nada, porra, doeu pra caralho. Ficou incomodando e, eu, e o tranco que doeu um pouco, mas doeu, doeu na coxa, não doeu nos bagos. É, Pô, muito foda, é maneiro. Eu, assim, aí vem descendo, o cara faz umas manobrinhas, aí tu pega na parada, aí tu manobra um pouco, pá, não sei o quê, daqui a pouco o maluco pega de novo e é tranquilão. Ah, parece ser legal mesmo. Nunca morreu ninguém num, não num sai, salto né? do YouTube. É sendo de, tá de boa, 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 boa. Né? Eu jogo joguinhos ali no computador que tá, tá bastante emoção pra mim. Foda-se é quando, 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 dizer... quando tu vai pular o, o instrutão meio babaca, né? Ele. Ou, oh, é a tua primeira vez? É, pô. Ah, não, minha também. Pá. Ah, <risos> <Caralho>. <risos> <risos> bom, então não perca a chance, vire membro do Flow e aí, tá bom? Ó, oh, hoje se você quiser mandar mensagem pra gente, é 400 Sparks cada mensagem. Tem o um limite de 10 mensagens, tá? Mudou, hein? E tem limite de uma propaganda só. Uma propaganda só, pra encher nosso saco. tem muito um propaganda. E é 50 mil Sparks. Isso mesmo que você ouviu. 50 mil Sparks. Se você quiser mandar aí, tá bom? Duvido. Duvido. É. é segue a gente, se inscreve, Tem dá emblema, like. Jean? Ah, tem emblema? Ó, oh, oh, ficou legal. Ela, olha lá. É eu? É. é. Ah, <laughs> oh, gostei, cara. Só que tá com o olho azul, né? Ah, é, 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 é só reflexo da, da, do, fundo, do azul, é. é. Mas eu, eu gostei, sim. porque tá, é da sorria, da música é. nova, ó. Chuva. É. Gostei, camisa do, do clipe. Bom, <laughs> se quiser resgatar este emblema, só nas próximas 24 horas, gurizinho é o código. É. É. Ah, que massa. Tem que a música do Luan, ah, quem quiser é, ouvir verdade. a música do Luan, tá na descrição a música Tem aí. uma música nova com o Dom Juan, cara. Caralho. Vocês não Luan viram de... ainda? Não, ah, tá, ainda tá era... foda, hein? Da hora. Tá foda, cara. Muito massa a música. Vai lá assistir, tá na descrição. É, é uma boa trilha pra esse podcast pra você colocar, né? Boa. É verdade, boa, boa. né? É. Coloca em loop aí. Né? Isso, aí. <laughs> Isso aí. Isso aí. Tá aqui stream. Lançou, lançou quando essa música aí? Cara, lançou. Que dia que lançou, Bruno? Hein? 29? É, o clipe foi 30 no meio-dia. Foi a última música que eu lancei, né? A gente gravou. Cara, o clipe, o clipe a gente sofreu de um tanto que você não tem noção. Foi a, foi a noite mais fria do São Eu vi tu reclamando que tava frio. Você viu? Caralho, cara. E aí ficou uns dois. Tinha uma cena que era chuva, né? A gente ficava na frente de um carro com a lua atrás. E ficava dois, dois bombeiros com aquelas mangueiras de bombeiro, cada um de um lado, jogando água pra cima para cair em formato de chuva em nós, assim. Só que imagina, cinco graus no lombo e mais a mais a. A chuva gelada. Caralho, você tinha alguma roupa térmica, alguma coisa assim? Nada, cara. Deixa a gente de Tava naquela louco. Na na e aí tem que fingir que tá tudo bem. É, tá. não. Tem que interpretar e tal, sorrir, olha a sua liberdade aí, não sei o quê. <laughs> e o frio comendo. Cara, difícil, hein? Olha, eu, eu, o, pergunta pro Dom. O Dom já veio aqui? Não. O Dom tem que vir aqui e ele vai contar pra vocês. Cara, nós sentimos um trem, eu não, eu não sabia que existia esse nível de frio. Eu acho que nós é a hipotermia ali. Tô louco. Porque cara, é um trem que você fica meio inconsciente até. Você fica meio entra meio que num loop, num sonho assim, fica... é muito estranho. E tremendo pra caralho assim. E... A hora que terminou a gravação, eu saí correndo as, assim, né, né, Bruno? Cara, encolhi... Eu... Cara, tu tem aí? Impossível uhum. explicar a sensação. Durou quanto essa gravação aí? Era quanto tempo na chuva que teve que ficar? Não, a chuva foi rápido, mas foi a última cena. Então ah, eu tava ah, de manhãzinha entendi, assim, aquele primeiro Primeira, primeira hora da manhã, seis horas, sim, sim. frio no, que de graça, sim, estralando no lombo. Esse foi o clipe mais difícil que você gravou? Cara, teve um que eu gravei embaixo d'água também que foi difícil, que foi o da Eu Vou Ser Amarela. Debaixo? Foi... De é, porque a história é que ela, a menina me joga no, no, no mar, amarrado. Então eu, eu faço um master da música olhando pra câmera ali, amarrado embaixo d'água. Então tinha... foi difícil, porque foi numa piscina. E aí, ficava um mergulhador profissional do meu lado, com um tubo de oxigênio. E eu escutava a música do lado de fora da piscina, então era muito difícil de escutar, porque embaixo d'água, né? Então eu afundava, com peso no corpo, pra, sem, sem equipamento nenhum, só com peso. Ó, oh, tô esquecendo o microfone. Aqui. E aí ficava sentado no chão assim. E o cara do lado com a mangueira reserva de oxigênio e o tubo. Então eu cantava um pedaço. Eu, e o câmera aqui com, com oxigênio na minha frente. Então eu cantava um pedacinho da música. A hora que eu fazia assim, o cara vinha com a mangueira. Eu... E voltava aqui. E só mexendo na boca, né? Porque não dá pra cantar, senão sai bolha. Que desespero, cara. Desespero. Esse foi difícil também. Só que foi outro tipo de desespero, né? Meio sufocamento, assim. Oh, é, mas, aí, caralho. mas aí o foda desse clipe aí é que, porra, não dá para manter o topete, né? Não, aí tem que. Des... <risos> calma, calma. <risos> <risos> Mas fraga esse depois. Eu você e o Mariela, ficou incrível, cara. Foi muito sucesso também, música. foi de e... 2014 ou 15. Pô, por falar em sucesso aí, tu a Billboard já é tua casa, né, cara? Cara, já pontou uma massa ali. Hein? Tu não tá de saco cheio de estar tá na Billboard, não, cara? Você é louco, <laughs> não, pô. Não, é muito massa, é muito foda. A Qual Billboard que é? é, tipo, as mais vendidas, é isso? N são as músicas mais ouvidas do ano, não é? É, é tem várias várias categorias é. a Billboard, né? Álbum, música tal. É, é um tipo de, de premiação, assim, de, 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 de honra que você recebe, é tipo de homenagem. mosca da música, não? É, tem o Grammy também, né? O Grammy também Pode é ver. muito forte. A Billboard é uma revista, então, né? É uma... É uma... É tipo é, a Rolling como, Stone. É, é, um, é, é um, assim, a... quais são as músicas mais fodas que estão acontecendo agora nesse momento. Pode ser é, um é um ranking. É, música. é um ranking de é. músicas. E aí tu sempre dela lá. Eu acho que a gente é um dos recordistas, é. né, cara? De estar tá, de primeiro <coughs> lugar na Billboard. É. Caralho! É. é. É o hype. É o hype. Como se fosse o hype, o artista, músico, álbum, uh, turnê. Não sei se tem turnê, mas é tipo isso. Esse, esse lance de estar de tá lá na, nas cabeças da Billboard reverte para você em shows, essas paradas. É, cara, hoje. hoje... Ou, ou reflete só a tua marca? Como é que é que funciona? Cara, eu acho que é, um, é uma bola de neve. É? É bola, quando você acerta um álbum, uma música, quando você tá num bom momento, é, você vende mais shows, você consegue elevar a qualidade dos seus shows em questão de produção, de, de cenário. Você, consegue, você tem mais dinheiro para investir nas próximas músicas. Então é uma bola de neve que tudo vai. Seus números na internet vão aumentando, então patrocínio chega mais. Então é uma bola de neve mesmo. Uhum. Eu acho que. Eu, a, a, e é tudo puxado pela música, né? A música é o, é o mais importante. Quando você acerta a música. Por exemplo, a Morena agora, né? Que foi a última música que a gente lançou antes da Sorria. Uhum. Ela é, ela é uma das músicas mais tocadas hoje, né? No, no Brasil. Ela tá em segundo no Spotify, em primeiro em Portugal. Ah, tipo é? Tá muito no hype, assim. Então, a gente já percebe isso isso revertendo. Por exemplo, ligação de show no escritório. Demais. O, o Serginho, que, que é meu agenda, ele não para hoje de receber de receber pedido de show. Que maneiro. Ah, que da hora. Tu tá é... no bom momento agora, então, da tua carreira? Então, graças legal, a Deus, mano. cara. Graças a Deus. Graças tu já teve a Deus. alguns bons momentos na carreira, é. né? Tu já teve é, maus né? momentos? Porque eu nunca ouvi Tive. falar de maus momentos do Luan Santana, assim. Sempre, Tive, vi cara. via você na, nas, nos billboards mesmo, na, de verdade, nas, nas. Qual que é o nome em português? O quê? O quê? Que é aqueles negócios grandes que tem na estrada, Outdoor? Pô, outdoor, isso. É que não, não é português, português. também. <laughs> Caralho, deixa eu ver. É. <laughs> Mas, pô, eu sei <laughs> de ver você lá, nunca vi algo machete negativo. É que também não fico procurando essas paradas, tá ligado? É, mas, cara, você sabe que eu acho que a gente, a gente como ser humano, a gente entra numa aspira tem hora, né? A gente entra é nas confusões, assim, ai, cara, eu preciso gravar outro tipo de música, eu preciso, sei lá, atacar em outro lugar, eu preciso conquistar determinado tipo de público. E aí você entra numa, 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 numa pira, assim, que às vezes você fica meio confuso. Eu considero esses os meus maus momentos, assim. Entendi. Na minha carreira, sabe? E aí co começa a dar tudo errado também quando você tá perdido na sua cabeça. E Mas eu acho que a maioria das vezes que você tá nesses momentos ruins, é você mesmo que, que provocou eles. Isso é muito engraçado. Interessante. É, porque imagina, cara, você tem que. Você tem que estar tá sempre atualizado, você tem que estar tá sempre com o feeling do que as pessoas querem ouvir naquele determinado momento. É, às vezes o que você, o que, o que rolou pra você, por exemplo, Meteoro, que foi a primeira música que explodiu minha, em 2009. Aí tu tinha Se quantos gra... anos? Hã? Tu tinha quantos anos? Eu tinha 16, 17. 17? Então foi um ano depois que tu começou. É, eu comecei com 14, que eu fiz com meu com show. É. Porra, mas aí tu falou que tinha 14 anos que tu tinha começado. tu tá com 30, então tu contou errado. Alguém contou errado aí. Não, então. mas é que eu considero que eu comecei a minha carreira no ano de 2007, né? É? O primeiro show profissional que eu fiz foi na cidade ah, de Bela tá, Vista. Ah, tá. Entendi. Tá. É, mas desde não, é, não, cator... não é quando você começou a cantar. É quando você não, começou não. a ganhar grana com música. Comecei a ganhar grana entendi. com música, exatamente. Profissionalmente. Eu, eu, cara, se for ver quando que eu comecei a cantar, eu canto desde que eu tenho 3 anos de idade. comecei a falar, eu já cantei na é? Hora. É. Isso que teu pai e tua mãe te perturbando pra tu cantar? Ou natural. Também, é. também. Família. Ah, canta, canta. Achava bonitinho, né? E eu, eu era muito bom de memória, de decorar a letra das músicas an sertaneja antiga. Por exemplo, essas músicas que tem 10 minutos da música sertaneja. Por exemplo, Cabocla Tereza, Chico Mineiro. Essas músicas eu sabia tudo, cara. Aquele toquinho de gente chegava na frente dos tios e, e, e começava a cantar essas Maneiro. músicas. Ah, é. Maneiro. Todo mundo achava fofinho, imagino. Achava aí ficava aí, lá, olhando. É, aí com 10 anos eu aprendi a tocar violão, aí ficou mais... O show começou a, f... a formatar melhor, né? Nos churrascos. Que maneiro, cara. Ah, cara, é... tu foi treinando no, nas, nas, nos dia a dia com a família. Foi, então. foi. E eu prestava muita atenção, sempre fui muito observador, sempre fui muito pesquisador, de ficar olhando o jeito que meus tios apertavam nas cordas, ah, aprendi um acorde novo olhando às vezes, aí ia tentar depois com o meu violão, sabe? E aquilo, cara, eu fui... Meu amor pela música sempre existiu, assim. Só... E ele só foi crescendo conforme o tempo passou. Só que eu considero que eu comecei a carreira no show de Bela Vista que eu fiz. Interior do Mato Grosso do Sul. Vocês é... querem ouvir o começo um pouquinho, assim? Cara, tá você mandando... pode falar o que você quiser, Luan. Eu, tô... eu quero, eu quero, vai. Eu tô interessado, quero. Eu quero saber como você Eu começou. também. Cara, é uma história de superação, assim, muito grande. Porque é... eu gravei... Uma, uma, um, um disco. Meus pais são de uma cidade que chama Jaraguari, que é pertinho de Campo Grande, 40 quilômetros de Campo Grande. E eu tenho, tinha um amigo nosso lá que falou: Cara, vamos fazer um churrasco aqui, vamos fazer uma resenha aqui. E você traz o Luan, falou pro meu pai, você traz o Luan. A gente monta um sonzinho aqui, um, um aparelho de, de MD, mini disc, Tô não vocês lembram. Né? Uhum. E aí a gente capta esse show, fala pra ele trazer umas músicas inéditas, e a gente grava e faz um CD, só pra família escutar, para distribuir pros amigos. Beleza, armamos essa resenha pra, pra, só pra parente, amigo. Tinha o que, umas 40 pessoas, assim. O Sindicato Rural de Jaraguari. E aí eu subi, eu e um amigo meu no violão. E gravei quatro músicas inéditas. E, e mais dez músicas de regravação, assim. Zezé de Camargo e Luciano, Bruno Marrone, Chitão de Chororó. Uhum. Fiz um repertóriozinho. E aí virou um CD com essas quatro músicas inéditas cara o cara chegou lá com o CDzinho pronto chegou lá em casa eu lembro como se fosse hoje cara ele chegou com o CD e falou aí ó o CD tá pronto cara eu peguei coloquei no microsystem tinha A hora que eu escutei eu falei meu Deus do céu isso é ruim demais isso é ruim demais eu tava gripado no dia também voz de moleque mudando de voz ah nossa isso é ruim hein? Tirei do, do, do som, quebrei o CD e joguei no lixo do banheiro. Cara, essas coisas marcam a gente de uma forma. Eu lembro de, de eu tirar a tampa do lixo, jogar o caco do CD e fechar. Beleza, o tempo passou. Um dia eu tô andando no mercado. É, num dos corredores do mercado, assim, eu escutei o telefone tocar. Antigamente você colocava música, né, pra tocar uh -huh. no, no telefone. E eu vi, cara, minha voz. Uma das músicas inéditas que eu tinha gravado naquele dia. No celular de uma pessoa ali no, no, no corredor do mercado. Eu falei, falei pô, minha mãe, mãe, acho que é eu cantando ali. Caramba. Ela falou, uai, parece que é mesmo, filho. Aí, beleza, passou. Nisso, um amigo meu ligava e falava, cara, escutei sua música num carro de som aqui, tal lugar. Putz, escutei num bar. Putz, escutei no celular de alguém. Eu falei, cara, essa porra tá espalhando, cara. Essa música tá espalhando. E aí. Quando é fé, aparece na internet um vídeo. Alguém fez um vídeo com a fotinha no YouTube e jogou a música na internet. Rapaz, esse vídeo começou a ter muita visualização. E o povo começou a ligar em rádio para pedir a música. Chamava Falando Sério a Música. Eu falei, cara, uma gravação caseiraça, aquela do MD. Eu falei, como é, que você, como é que o povo tem isso aqui? É, Aí eu fui que... investigar. Hum. O cara do som tinha ficado com a cópia. Hum. E ele ficou com essa cópia e espalhou pros amigos. E foi de mão em mão, cara. Foi. foi... Viratão mesmo, sabe? Fazia cópia de CD, jogava para um, punha no carro de outro. E isso começou a espalhar a música demais. Aí nós tivemos que mexer o doce, eu e minha mãe. Eu e minha mãe fomos e procuramos a compositora da música. É, para poder gravar ela melhor, né? Pra poder começar a mexer o doce. Deixou. Porque era o que eu queria. Eu não tinha banda, não tinha estrutura de escritório, não, tinha nada, não entendia nada de música. E... e e eu fui, foi, foi oferecido para mim, porque hoje em dia a gente sabe das coisas. Naquela época eu não sabia de nada. Para você gravar uma música, você tem as opções de, de comprar a liberação dela. Você paga um valor e você é liberado para gravar ela. E tem a exclusividade, que você paga para ser exclusivamente o artista que está cantando aquela música. Durante determinado tempo. Ah, eu quero exclusividade por dois anos. É tanto, o compositor fala. Você vai e, e, e compra isso. Eu não, não sabia que existia, que precisava comprar, eu não sabia nada, pô. Eu era um, um moleque começando, né, tipo. E aí eu gravei essa música, cara. E aí o tempo passou e outras duplas começaram a, a, a ver que, ver a, música que era... a música era boa, que o povo tava gostando. Falaram: não, vamos pegar essa música aí desse moleque e vamos gravar. <laughs> e eu, sem arma nenhuma, né, sem ter dinheiro também para comprar uma exclusividade, é, a música foi gravada por outra dupla, que explodiu, cara, no Brasil inteiro. Explodiu. E eu já tinha feito alguns shows nisso, assim. Mas fiquei sem música de novo, né? E aí tá, comecei do zero de novo. Falei, não, vou achar outra. Vou achar outra. Beleza. Fui atrás. Aí conheci o Fred lá de, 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 de Goiânia. Aí ele me mandou uma seleção de modos, umas 30 modas. Eu ouvi uma eu falei, cara, é essa aqui. Sufoco o nome dela. Gravei a música de novo. Fui, aí dessa vez eu fui no estúdio. Tinha um estúdio lá de um conhecido meu. Gravamos bonitinho e tal... Começamos a espalhar, fizemos cópia de CD aí nós mesmo começou a, a espalhar pro ir. povo, é. Aprendeu com a técnica do cara. Aprendeu a técnica do cara. Só que não aprendi o, o, a, a lição de, de comprar exclusividade e não tinha condições também de Entendi. comprar uma exclusividade da música. Você lembra quanto que era para comprar na época? Cara, essa música, por exemplo, a primeira foi vendida, se não me engano, por 35 mil. Ah, é uma grana. É uma grana. É uma grana. É uma grana. É. É uma grana. Eu venho de, de família assim tranquila, assim, humilde, né? Classe média humilde assim. Sim, sim. E aí, cara, resumindo, gravei essa outra música e a mesma dupla que gravou a, a primeira música veio de novo e pegou essa. Pô, assim, isso bem. aí é meio Caralho, sacanagem, é uma sacanagem, cara. <laughs> Isso aí é bronca, cara. Tu não ficou puto com os caras, não? não? Não era errado, né? Eles não estavam fazendo nada errado, pô. Não, porra, tem o errado e tem o. E tem, assim... O não ético, né? É, Não, tem Não, não a vou para... mentir. Isso, não. isso cortou minhas pernas, minhas asas de um jeito, porque imagina um moleque cheio de sonho é, que, que grava, acredita na sua música, acredita, quer conquistar, sabe? Quer que as pessoas escutem a música na sua voz e de repente vem aquela rasteira, né? Chamasse você pra compor junto, pra apresentar junto, né? Em vez de só. Não, aí... e escuta. Isso aconteceu. <laughs> Essa foi a segunda. Aconteceu quatro vezes. Com a mesma dupla. <laughs> Caralho. Cara, os caras já ficavam te marcando. Bora só ficar é, falou, vendo aquele é que moleque é ali. Só fazer. deixar as músicas, filho. Caralho, cara. procurar, Vamos só roubar dele. Cara, mas eu, tudo acontece como tem que acontecer. Depois da, da, da quarta vez, <laughs> é, eu fiquei sem música de novo, né? Aí eu comecei a compor. Aí eu. Comecei a, a, a sortar o sumo, igual a né, fala, né? Pegar o violão e tentar fazer nós mesmos a nossa própria música. Comecei a compor por, por causa disso. Então foi, foi bom, de certa forma. E depois os meninos, os que gravaram a música, a gente se falou várias vezes. É, ligaram para mim. E, e a gente já se encontrou muitas vezes em bastidores. E tá tudo bem hoje em dia. É porque secou a fonte, né? Agora é. as músicas era tudo, do Luan, então aí não tava nada. Né? Né? Não pode encontrar ele junto sem é ele, né? <laughs> e aí o Sorocaba apareceu na minha vida, foi um cara assim importantíssimo, cara, essencial. Então a ele veio a falar Meteoro, bem dele. É, ele veio, a, a composição de Meteoro é dele. E ele veio e falou: não, agora você fica tranquilo, pode gravar aí que se vierem, vierem atrás aqui, vai bater de frente. E aí eu fiquei totalmente protegido, né? E, e já, tinha, já tinha mostrado. E realmente tinha, tinha ia acontecer, né? A partir do momento que a gente botasse lenha na fogueira, as pessoas estavam respondendo, né? É, era uma boa ideia um menino com 17 anos cantando música sertaneja sozinho. Era uma boa ideia, dava um medinho assim, porque eu chegava, por exemplo, em rádio e tinha gente que não queria tocar eu. Falava: "Não, pô, peraí, isso, tem que achar uma dupla". Eu já escutei inclusive, uma vez eu fui numa rádio, sentei era uma parede de, de. Lembro como se fosse hoje, cara, de fórmica. Sabe aquelas paredes que monta, uhum. assim? Aquelas branca E eu sentei no sofá aqui, meu empresário foi fazer uma reunião com a reunião com a diretora da rádio. E eu escutava a conversa daqui. E ele sentou com ela e falou assim, Eu trouxe o CD aqui do, desse menino. Era sufoca, era a segunda música que eu contei a história. Esse menino que, que canta sozinho, mas é sertanejo? Canta sozinho? Eu ouvi ela perguntando. Aí ele é, é sertanejo, canta sozinho. Aí pôs para escutar ali no computador dela. Ela escutou e falou: não, muito fanho. Muito fanho. <laughs> muito vozinha, muito de infantil. É um menino ou é uma menina? Caralho, esclusou massa. Cara, e eu escutando tudo, cara. Juro pra você, essa história é verdade. Eu, e aquilo foi descendo um balde, um gelo assim, em mim. Falei, meu Deus, cara, você, o que eu tô fazendo aqui longe de casa? Num fiachinha que ele tinha, que o meu empresário tinha sem ar-condicionado, não tinha viajado quilômetros para estar ali. E a mulher falou: não eu, não, eu não toco, isso aqui eu não toco. É muito ruim. É muito ruim, não toco. É sozinho. Fala pra ele achar uma dupla, mudar de voz primeiro. E aí, quando ele tiver mais profissional, pode voltar que a gente toca. Caralho. Tem tipo. então, uns caras que tem prazer em esculachar os outros, né, mano? Incrível. Caralho! De que foda, gratuito. Foda. Essa e porra. isso foi uma vez, né? Isso aí era. Esse, esse entre aspas, preconceito por, por eu não ser uma dupla. Eu enfrentei muito, assim. Então muito. era uma coisa de todo mundo, né? Talvez era negócio de, ah, não, sertanejo tem que ser dupla. Tipo podcast é. agora, podcast tem que ser dupla. Mas não precisa ser, pô. O não é dupla também. Tá? Exatamente. É Mas é compreensível, porque tudo que é novo, né, demora o povo acostumar. Eu Pode crer. O pé atrás mesmo. Mas daí a gente, graças a Deus, conseguiu comprar. Acho que isso aí já passou faz um tempo, né? Ah, aí, sim. É, o, o, o Meteoro veio como um meteoro mesmo, cara. Não tinha como não ouvir essa música, tá é. ligado? É, como é que foi pra tua cabeça? Como é que como é que tu como é que tu, porra, olhou para pro momento que você tava e não ficou doido? Ou tu ficou doido? Eu nunca fiquei doido, cara. É? Esse isso aí que eu... um doido diria. Hã? Um isso, doido é isso é o que um doido diria. Isso é o que um doido diria. Não, cara, e, cara mas você... deve ser muito louco assim. Você falou, é, não era rico, tá ligado? Eu tava ali, pá, tentando, correndo atrás, para de repente pum, virou, mas não, mas assim, no teu caso, tudo bem que as coisas vinham virando pá, tu acertou quatro vezes tanto que o vagabundo veio e catou as paradas as música não sei quê. mas nessa nessa foi um foi insano foi. não tem como não existe um, um brasileiro que só se nasceu depois mas não existe um brasileiro que não ouviu essa música uhum. tá ligado Ela foi como muito é que bom. foi para tu essa parada cara para mim como eu tinha 17 anos para mim era tudo aproveitar sabe vamos aproveitar vamos embora nossa, que massa! Era a cabeça de, de, de moleque, pô. Tipo, não parava para pensar assim, caralho, eu tô preocupado com, com isso. Não me preocupava com nada. Eu, eu tava só aproveitando e me divertindo demais, assim. Era um moleque. Moleque que tava vendo tudo, a, a, o lado bom e belo de todas as coisas que estavam. Que, que eu tava envolvido, sabe? Mas é lógico que, que, por exemplo, a primeira vez, eu lembro a primeira vez que uma fã chegou pra mim chorando. Eu tava comendo um prato de arroz, feijão e frango, nesse primeiro show, inclusive, que eu contei. E aí eu pus um pedaço de frango e veio um osso junto, eu lembro certinho, cara. E ela chegou bem nessa hora. E ela falou, chegou chorando, assim como se fosse. Cara, eu lembro dessa sensação de, de achar que eu era um ET. Porque ela chegou muito desesperada e muito chorando, se assim, perto de mim. E nisso eu engoli meio que de nervoso, assim, o osso do frango parou aqui na na goela. E eu tentando falar com ela, a voz não saía, assim, cara. Não, um autógrafo, chorando pra caramba então esse esse caralho. esse frisson, cara esse essa, esse assédio me, eu demorei um pouco a acostumar isso aí foi uma coisa que eu fiquei meio assim sabe e, caramba, mas eu, mas eu tu não normal, virou né? um, um filho da puta porque quando os cara, uns uns moleques assim ganham dinheiro fica famoso caralho eu conheço alguns que se tornaram uns filhos da puta da noite pro dia tu não tu só ficou curtindo não cara eu... Eu tinha tudo para ser o contrário, porque quando acontece novo assim, né? É. Às vezes esse o cara é o problema. pira mesmo. É, eu não, eu não sei te explicar. Eu acho que, cara, é a criação que eu tive, eu eu sou eternamente grato aos meus pais por sempre manter os meus dois pés no chão, assim, sabe? Todos os conselhos, minha mãe sempre me acompanhou, principalmente nesse começo. Meus pais, eu sou muito família. E eu, e eu só... A explicação, eu acho que é essa, cara. É, é a criação que eu tive, Bom. assim. Nunca, nunca pirei. Tu tinha amigos que eram famosos também na época? Tipo, outros cantores? Pra, que se, pra corre correlacionar, conversar? De vez em quando a gente se encontrava. Mas não um amigo, assim, de... Só o Sorocaba, né? Que foi um cara muito importante, assim. Na meu... É um cara muito importante. Somos muito amigos. E, e ele foi um cara que, que... Que sempre teve do meu lado, assim. Mas eu nunca falamos sobre isso. Cara, tô louco. Tô, tipo... Uma vez eu conversei com a Ivete disso, que eu é. lembro que eu entrei numa, numa pilha, assim, putz, um desespero. Eu não lembro nem o motivo, mas ela foi uma. Ela ela, ela tem conselhos muito bons, assim, a Ivete é uma pessoa muito sábia. Mas ela é muito experiente, né? Muito experiente, é. E eu lembro que eu tive uma conversa só com ela, assim. Mas ele veio de casa. Veio de casa, esses dois pés no chão veio de casa. Interessante, que bom, que bom. Mas é. deve ser louco ficar famosão, né? Você já tinha dinheiro antes do meteoro da paixão? É Meteoro da Paixão ou eu tô errando? É. é? Meteoro só. Meteoro. Não, não é Meteoro da Paixão. Só. É que fala Meteoro da Paixão na música. Ah, fala? Muita gente fala, é. Ah, então eu tô certo. Não, eu então tô errado. Tá de boa. É, desculpa, tá, de de boa tá de outra boa. música. Esse tá né? de boa. <laughs> Não tem outro meteoro, cara. Só tem o meteoro da só paixão. Só tem? Ah, não. Eu vi essa <laughs> música pra caralho. Sou, então, é sua, cara, então. É, cara. E, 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 <laughs> <laughs> caralho! Não, eu acho que é, eu acho que é. Eu não <laughs> mais... desculpa, mano. O Mas... que você escuta, moleque? Eu não escuto nada, cara. Para, você não escuta eu música, pô? Eu não escuto pô. música, é sério. Eu sou, eu sou a única pessoa que conheço que é assim. Ah! Por quê? Você não gosta de música? Cara, eu gosto de música, só que eu não tenho costume, sabe? E eu, eu, eu gostava muito de jogar. Eu ficava jogando e eu, eu quando eu jogo e escuto música ao mesmo tempo, eu não consigo jogar. Ou faço uma coisa faço outra. Que Aí que eu gostava joga? mais de jogar. Eu Ixi, eu eu jogar. jogar tipo... também. É sério? O que, que você joga? Cara, eu, o meu jogo preferido até hoje é o The Last of Us. Ah, esse é bom. Isso é bom, isso é, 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 bom. é bom. demais, né? Sim. O dois e os dois, você jogou? Os dois os dois, acho que o dois é melhor que o um ainda, né? Ele foi mais, ele foi mais, acho que reverberou mais. É, eu gosto mesmo. mais do dois. Eu joguei, eu joguei o primeiro metade do segundo, porque não é porque eu não gostei do segundo, é que eu tava numa pira de jogar outras paradas. Eu gosto muito de, eu gosto de jogos bem velhos, tipo, eu jogo, eu parei de jogar isso daí porque eu ia querer jogar um bagulho no Super Nintendo, tá ligado? Ah, entendi. Então eu curto jogar as paradas assim, mas videogame faz parte da minha vida também. Vou jogar Diablo, Gosto de jogar, Diablo, gosto de jogar Dota. Ah, oh, tu tava no Perfectizer hoje, não tá? tava? Boa, cara tu sempre jogou? sempre joguei, sempre joguei desde o sou da época do, do, do Nintendo 64. Ah, você é da mesma nossa da nossa geração né? Então, é pô. tu é jogava só... só console mesmo então? mais console, de computador o, o joguei Counter Strike. boa. que é mais? mas na acho que época só. Twin Houses, house, essas coisas. Twin eu... Houses e puta eu gostava em casa. era muito bom. era corujão, bom né? É assim. corujão cara. <laughs> e quando tinha um aniversário ah, um amigo lá. Sim, que Atlanta você podia house. jogar de graça, não é? De, totalmente. <laughs> <Boa> noite inteira. <laughs> bom, né? Bom, bom demais, Acabava né? ruffles um do lado assim, mandava ruffles. É. Um ah, que da hora. Bom que você pegou essa época. Acho que essa foi a melhor época gamer que teve. Porque é. morreu foi. as lan houses. Não morreu. existe mais. Que que mais porra, legal, era né? uma época que, assim, era maneiro jogar com um amigo, mas o videogame tinha dois lugares só pra jogar. Um controle. Você tirou na quatro e o Dreamcast que tinha um quatro. Sim. Mas a maioria dos videogames só dá pra ligar dois controles e na lan house era tipo. 20 caras jogando tudo no mesmo mapa. É. E é. comendo pizza e aquela mão encebada. E de madrugada toda. É, é Foda-se, é. Eu metia uns caô pra minha mãe e ia. Eu falava pra minha mãe que ia dormir <laughs> na casa do amigo, só que a gente ia na real jogar. Tá uh, qual o mapa que você gostava mais? Cara, eu gostava, assim, lá no Rio a gente jogava. Mesmo que seja de zoeira. A gente jogava muito o mapa do Rio, do Rio. mesmo. CS é. Rio, né? É, CS Rio. E os descendo, vai descendo, a ladeira. Eu tive que essa música aí. aí. É. É. que você tava dentro do, de um bar, né? Eu acho, né? É, de é. é um é. bar e tal. Mas, mas, assim, tirando esse mapa, a galera jogava muito lá Aztec. Tá ligado? Aztec galera, é legal, é. que era numa. É, florestona, né? Não, não, pô, essa aí era do. É tipo, é... tipo, tipo Grécia, né? É. Meio ah, branco assim mesmo. Os... Não, essa é o Dash, não, não é da, O dash. é deserto. É, é o deserto. Qual que é aquele Qual que, é aquele que tem, um... tem uma ponte e é um monte de, de floresta e tal? Tem uma ponte que vem pra cima e tem um, um rio que passa embaixo. Essa é a hashtag, mas não é uma floresta. É tipo um templo, não é? É, eu sempre achei tipo um templo antigo, grego. É. Entendi, entendi. Ah, esse é um dos que eu mais gostava é. também. As que dava que... pra ficar camperando ali na saída Sabe do templo. Sabe o terrorista. que eu gostava? Quando nós falando de CS, cara. <risos> Muito <laughs> massa, eu vou vir toda semana aqui. <laughs> Qual que tu gostava? Eu gostava aquela da casa, que os terroristas nasciam na casa e os CT nasciam na rua. Essa é, é a Italy. Não, State. CS ah, State. tô ligado. Essa, essa era antigona, uma dos primeiros é, mapas que era. velho, é Que tinha um uhum. Esse era foda meu eu joguei bastante. Era meu. massa. Ah, que da hora. Né? Eu imaginava que tu era gay, tu jogava em Lan House, tá ligado? Cara. era famoso na época que você jogava Lan House, então. Não, não. Entendi, então tu tava pra curtir de boa. Tava, né? tava. Nossa, adorava aí, cara. Era bom demais, né? Eu gostava também de jogar. Eu só jogava o CS porque eu queria Eu ia pra parada mesmo pra jogar Warcraft 3. Só que chegava lá, os caras perdia a uma, perdia a duas e vamos jogar CS. Aí eu, eu ia ficar jogando Warcraft com o computador? Não ia. <laughs> jogar CS com os caras. É que eu sou muito ruim em jogo de tiro. Eu curtia, mas é. eu sempre fui muito ruim. Mas é. hoje em dia tu não joga CS, para não. Não, não. Eu, eu, jogo, eu não jogo nem online. nenhum online. Só FIFA. FIFA. FIFA online eu jogo. Pode crer, pode crer. Você não tá. tem cara que gosta de cara. Caralho, FIFA, FIFA pelo amor FIFA, de Deus. eu não jogo FIFA. futebol muito bem, cara. Nem o, último nem me... o último jogo de futebol que foi bom foi o internet no Superstar Soccer Deluxe do Super Nintendo com Juiz cachorro. Não, para, cachorro. para, pô. É bom, o FIFA é bom, cara. Eu não consigo jogar. Eu não, nem discuto que se é bom ou ruim, ou se é melhor ou pior que o Pés. Porque, assim, eu, eu não consigo jogar. Eu fico puto, porque assim, no, no International. O cara, eu, tô, eu tô correndo aqui, aí tem um cara ali. Eu aperto pra, mais ou menos para aquele lado ali o botão de passe, o cara passa a bola e aquele cara lá recebe, tá ligado? No uh -huh. FIFA tem como tu errar tudo. E eu tem. sou ruim? Aí fodeu, pô. Entendeu? <laughs> tá explicado, então, <laughs> é Exatamente, mas é por isso que eu não. Aí você não. gosta mais desse de trás, Eu gosto de jogar jogo de porrada também. Um Street Fighter, um Mortal Kombat até. The King of Fighters é meu favorito, mas assim. É ma os que eu sei jogar mesmo são os mais antigos, os mais velhos. Tá ligado? Esses jogos aí eu. Aí ninguém mano. pega vocês. Ah, aqui eu mato todo mundo aí, cara. Joga tu viu que mata. lá embaixo, lá embaixo tem uns Flipezinhos e tal, então. Ah, aquele lá que tá lá é o X-Men vs Street, mas naquela máquina ali tem tudo quanto é jogo. É. Mas os caras gostam de apanhar nesse. Todo mundo apanha nesse. Mas né? é mais ou menos, é? se tá metendo bronca com os caras, os caras vão lá e quebram você. Ah. tá acontecendo? <laughs> não, não, não. Tá a, a pira, eu falo assim: qual é? Eu te é. mato com uma mão sem olhar pra tela. Aí eu jogo assim e aí, eventualmente, eu perco um round, tá ligado? Aí ele fica, Ah, mas Mê... você não tá olhando. Não tô nem olhando. É, só que veio um cara que era muito nerd aqui, campeão de memória, tá ligado? Ele. Não, ele... esse ah. aí joga bem. Esse jogou bem. Te arregaçou várias vezes. <laughs> não, não. Ele, ele ganhou todos as... memória? Cara, ele decorou 800 é, barra. Código de barra. Código de barra. Tipo, ele... você mostrava um código de barra, ele falava de que produto, o preço, ah, para. tudo. 800. E pontos. aí, ele foi participar de um programa e perdeu uma criança que sabia os, as bandeiras dos países. Perdeu 100 mil reais. <risos> Mentira! <risos> Na gringa? Não, aqui no Brasil! Mentira, cara! <laughs> Ele mas contando bandeira... essa porra, o caralho ele. Pô, fiquei puto com a criança. <laughs> tipo, cara... o cara decora 800 barras de código e a criança. Código de barra. Código de barra. Cara, mas será que em momento da vida dele ele falou: Não, aí que eu vou decorar código de barra aqui, vou começar é que, a. Não, é que, assim, é que ele, ele decorou essa porra em, em, em duas semanas, tá ligado? Uma semana. Ele falou assim: Cara, esse vai ser o meu número no, nesse programa pra eu ganhar essa grana. Tá ligado? Mas ele já participou de Faustão, de não sei o que. o cara é uma porta de coisa. Nossa. Esse bagulho, ele entende aí umas paradas do cérebro, então ele tem uns métodos para memorizar essa porra. Tá ligado? Cara. Mas, mas tu tava falando aí que no começo foi difícil ah. pra você lidar com a questão do assédio. Porque você é muito famoso com, as, com o público feminino, certo? Uhum. Ah, bonitão, transão, rapala. É. É. Oh, Tão tá um louco. <laughs> Cara então, dele. Como que tu lidou com isso? O que você teve que aprender pra lidar com o assédio? Porque deve ser difícil mesmo. Eu, eu, quando eu comecei a minha carreira, eu fazia negócio de Minecraft, tá ligado? Ah. E era com criança, tá ligado? Ah. E as crianças, elas são... Uh, elas te idolatram, elas te vêm de um jeito muito absurdo. Então é. eu já tive experiências que eu ia em eventos tal, que era específico de games, e aí eu já sofri sofria, já pegaram na minha bunda, tá ligado? Uhum. E, e é ruim, é meio esquisito você sentir. Como que você lidou com essa porra? Ah, eu pego geral, fala para ele. <risos> <risos> Não, pô, é uma, uma coisa é você poder pegar geral, outra coisa é toda hora assédio, né? Você sabe. Eu... É, cara, é, é, a gente aprende. A gente aprende é, a experiência, a, a estrada, os shows, todos os dias shows. Você chega no aeroporto, vai ter gente, você vai chegar no... Você já espera que vai ter gente, então você, você programa o seu cérebro e acostuma com aquilo assim. E passa a ser parte da sua vida. É mais um acontecimento que vai ter ali no seu dia, que você já espera que vai ter. Entendeu? Quando você chega, atendimento de camarim sempre vai ser... E, e por mais que seja uma rotina, é, quando isso fora de pandemia, né, quando você está indo para show... É uma, é uma rotina, a gente vai pra Jundiaí, pega o um avião, decola, pousa numa cidade, vai passa para van, geralmente passa para van, termina de chegar na... Por exemplo, pousa sempre no aeroporto mais próximo da sempre cidade onde é o show. Sempre tem gente no aeroporto? É, aí sempre tem gente no aeroporto, aí você vai chegar, você vai atender o povo no show, você vai sair, vai dormir no hotel, vai ter gente no hotel, você tem que tirar foto do povo do hotel. Aí no outro dia você acorda, vai ter gente no hotel de novo. Muitas, muitas são repetidas da, da noite, mas você tem que fazer de novo encontra de novo, tira de novo. Chega, vai para a próxima cidade, chega no aeroporto para decolar, tem gente lá de novo, tira. Às vezes, cara, eu faço sete, oito atendimentos assim num dia. E eu tenho, isso, isso eu tenho muito orgulho de dizer. Eu nunca deixei de atender os meus fãs em nenhum lugar, em nenhum lugar. Bom, Se aqui eu ele chegou, atendeu todo mundo. E tem gente, é. são pessoas que, que que me colocaram onde eu tô, são pessoas que respiram a minha música de certa forma, que em determinado momento da vida delas, eu marquei com alguma canção, com alguma frase que eu disse, com alguma coisa que, que eu falei, em determinado momento da vida dela. Então, cara, aquele momento para ela é muito mágico. É muito especial. E por mais que eu esteja cansado, que eu esteja com febre, com a garganta doendo, eu sempre vou arrancar um por um, cento um, um de força que ainda resta em mim para poder atender aquela pessoa e pelo menos dar um sorriso pra ela, sabe? Pode. Eu acho que é um respeito que, que é uma... É, é mais do que uma obrigação, assim, cara. E eu, tu, eu, vejo, tu, eu vejo assim. Tu se sente pressionado por causa disso? No sentido de... Porra, é... Sei lá, hoje eu queria... Hoje eu queria sair, ficar loucão, beber pra caralho, pegar todo mundo, pai não posso porque eu sou o Santana. É Rola. só ir pra Europa, pô. É, então, isso que eu ia falar. A, a experiência, o... A cancha... A, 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 o respeito que você adquire e o conhecimento ao mesmo tempo te faz... Saber das coisas. <laughs> Meu bosta, você <laughs> <laughs> Sabe Mas quando você tá tá... sabe, cérebro... <laughs> sabe quando no seu cérebro. Você entendeu? sabe quando no seu cérebro você acha que você vai saber explicar e não, não sai do é que você espera? <laughs> não, porque assim. Você <laughs> tem armas, cara. Você tem pessoas que trabalham pra você. Você uh -huh. tem, tem contatos. Você tem nome. Você pode ligar no lugar. Ah, eu tô afim de beber e cair para trás hoje. Tem uns tonto que vai no meio do povo na balada que já tá cheio de gente. Você vai, você sabe aonde você, você se mete. O cara, o cara que, que, que dá uma merda, cara que sai alguma coisa dele é porque ele ele vacilou. Ele quis que saísse. Então, cara, tem lugares, tem pessoas, você tem contato. Você pode ajeitar do jeito que você quer. Fazer a situação do sabe? Eu sempre pensei assim, sempre fiz acontecer desse jeito. E eu sempre gostei de ser uma pessoa reservada. Eu, é, inclusive a internet, a, as redes sociais, é uma coisa que eu tenho que aprender muito ainda. Esse lance de expor, sabe? De ligar a câmera mesmo e filmar. É, é, eu, tô com no Cara, eu tenho uma preguiça disso. Então, é, é um Imagina, negócio eu que eu não me acostumei lá, ainda não. Eu tô jogando, tá ligado? Porra, por que, que eu vou pegar e mostrar eu jogando meu, meu PC todo sujo, um monte de maconha ali do lado, tá <laughs> É porque, cara, mas É, a galera é quer que ver a tua vida porra. ainda é legal. É, tá ligado? É tu viaja. É, é... Não é legal. Agora não tá legal. Não, tudo e bem. E eu preciso continuar <laughs> fazendo legal, entendeu? Filmando coisa legal. E não tem muita coisa mas legal. A minha, não tá vida, <laughs> a minha vida, ela não é, ela não é legal <laughs> todo dia. Todo dia não, tá ligado? Ela nunca é legal. É, assim, não, é, não, é que minha, não é que eu tô puto ou que, que eu acho minha vida uma merda. É só que assim. Ela é, ela é muito normal. mais pacata do que todo mundo é imagina. É normal, né? mas é normal. Eu faço coisa normal, assim. Mas é isso que o povo quer olhar. Quer ver? Mas as, eu não entendi isso ainda, assim. Eu, tipo, não tenho iniciativa, às vezes. É uma coisa que eu me policio, eu né? O Brunão, por exemplo. não me manda mensagem. Cara, faz um story aí, é, fazendo alguma coisa aí que você vai fazer. Caralho, aí tá chatão, truco, hein, Vintage. Quê, cara? Caralho. <laughs> é difícil. Ou só pra quem é não tá também... entendendo é que o Bruno é a cara do Vintage. <laughs> oh, ele não deu o jeito do Pedrinho? Que Pedrinho? Um anão? <laughs> não parece? Anão? Ele, ele tem o um jeitinho do Pedrinho Anão, cara. O um jeitinho. <laughs> é o vintage de anão. É o <laughs> oh, Esse trem aqui dá uma batida na cabeça é, da gente. É legal, né? O hidromel do Flip Midge. Eu, que que é. eu vou pegar né? uma caneca pra mim que não trouxeram, mas já volto. Parece é que você que nunca bebe, né, mano? Parece que o Jean pegou esse pedestal e sentou na minha cabeça. É <risos> <risos> o Monark, mas, é, mas é de outra geração também. É Acho verdade. que tem isso aí também. Nós não estamos tá acostumado com isso. Com a ter que ser Essa iniciativa. Não, pô, é, de, de, de filmar tudo. Tipo, não, nós não tinha isso aí quando nós era guri. Sim, nem tinha internet, pô. Boa parte do tempo, quando eu tava na escola, eu tinha, eu tinha um celular de tijolo. A gente conversava, hum. eu lia livros. Então, eu sempre gostei de ler também. Você lê? O que, que você lê? Cara, eu comecei lendo Harry Potter. Pode crer, eu li você bastante também? Eu li Harry Potter. Eu li até crepúsculo, mano. Eu também li Crepúsculo. Tu Crepúsculo? Mas, mas é, é ruim, né? É meio ruim. Cara, eu achei ruim o não. livro é bom, eu o filme gostei, é ruim. Eu gostei do livro. Eu, tipo, quando eu li, eu gostei. Eu devorei os livros, mano. Depois que os filmes saíram, ficou meio zoado, tá ligado? É, os filmes eu não gosto. Porque muito. os filmes, eles são totalmente direcionados pro público jovem mulher, tá ligado? E o, e o livro, ele também é, só que a sua imaginação te permite. Levar. Pô, e tem umas coisas muito da hora no Kipus. Tem guerra, tem vários poderes sobrenaturais. Tem, eu gostava de ler também. É assim, eu li 50 mas... Tons de Cinza, cara. Tu lês 50, 50 Tons de não, Cinza? Não, eu não li, eu não cheguei a ler. É eu legal. Eu li 50, 50 Tons de Cinza, mas eu li metade só, cesão? não terminei. Não, eu achava meio, <laughs> meio exagero, né? Eu achava. E é. o filme é pior ainda. O, o livro eu não consegui é muito... terminar é. e o filme eu nem comecei. Entendi, mas o Harry Potter é foda demais. Não, Harry Potter tem que respeitar muito. Mas muito bom. Harry Potter... Você leu todos? Cara, eu gosto até hoje, cara. Vejo, vira e mexe, tô vendo o filme de novo. Eu li todos, assisti todos os filmes. Eu era daqueles que chegava na... Ia lançar um filme no cinema, eu chegava primeiro na fila. Ficava na frente pra, pra entrar. Sempre fui, sempre gostei. Senhor dos Anéis também, desse jeito. Tu leu Senhor dos Anéis? Eu li não li Senhor dos Anéis. Anéis, cara, só vi o filme. Cara, então sou eleitor mesmo, cara. Eu gosto de tu, ler. Cara. Tu estudava onde? Tu estudava em escola como? pública? É... Não, eu estudava, eu estudava na escola em Campo Grande. Comecei a estudar em Campo Grande. Mas meu pai era... era ele trabalhava no banco, então ele era muito transferido de cidade hum. em cidade, ah, sabe? Ah, isso é ruim, né? É ruim, porque eu tava fazendo amizade, tinha que trocar de escola, de cidade. Então minha infância foi bem assim, de, de lá e cá, sabe? Morava no, Morei no Paraná. Eu morei Eu morei em Londrina, pô. Você tava falando? Morei em Londrina e Maringá. É, pertinho lá de, de onde eu morava. onde você morava. Uhum. Então, eu moro em, em Manaus também, mori em Manaus, Assis, Ponta Porã. Moro em um monte de cidade por causa do, do, do serviço do meu pai. O que, que ele fazia? Eu trabalhava no banco. Ah, no banco você falou, mas tipo, era gerente de banco? Ele era gerente, ele começou de gerente, é, começou de gerente. Aí chegou um ponto que ele, ele acho que ele ficou 15 anos no banco, aí ele veio trabalhar comigo, né? Que daí, ah, é? Você, tu, é, tu hoje contra... ele trabalha comigo. o que, que ele faz lá na tua empresa? Ah, a gente Ele é vai, meio que comanda a junto. <laughs> a gente meio que comanda junto tudo, assim. Ah, que legal, é. cara. Da hora. Hoje, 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 hoje eu, eu tenho autonomia, assim, da minha carreira de uma forma que eu sempre sonhei ter. Porque eu tive alguns empresários já e que passaram, alguns bons, alguns mais ou menos. Mas agora, é, agora tá, tá bem sou melhor. Agora tu é, tu é um agora empresário? É, agora eu sou meu empresário. Foda. Foda. Isso é um negócio da nova geração também. É. Esse negócio de ter empresário, você cara achar ah, não, eu tenho que ter uma empresário para fazer o negócio, mas será que você tem que ter ou você pode ser só dono de tudo e foda-se? E você contrata alguém para fazer o trabalho do empresário. É isso aí, é assim que eu penso, cara. E eu tô muito feliz assim. Mas será que, será que só não é possível para você fazer desse jeito, porque agora tu já é o Luan Santana, Porque, por exemplo, se eu começar a cantar amanhã, hum, eu nem sei como funciona o bagulho. Eu discordo, cara. Porque eu acho que deu... eu discordo também. Tem é? YouTube, pô. A gente, a gente precisou de empresário pra, chegar, pra fazer o Flow? Não. Então pronto. Como é que vocês fizeram o Flow? Cara, episódio precisou de um patrocínio do Facebook. <laughs> que a Cruzita tá usando Não aí, é um viu? patrocínio do Facebook. A gente trabalhava pro Facebook, tá ligado? A gente você mostrar tatuagem ah, do não, Facebook. Ah não, só me coçando. Não, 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 casa... Você puxou o casaco e falei, ué... É, não. O casaco era <laughs> é o Facebook Game, que a gente fez um, uns streams lá. E era um contrato maneiro que deu pra gente uma grana que deu, deu pra gente... Porque assim... Fazer as paradas sem grana é, às vezes, impossível. Ainda mais um negócio como esse aqui, que a gente desprendia muito dinheiro todo mês para fazer ele acontecer e a gente ficou pagando para ele acontecer uns dois anos, tá ligado? Então, é, esse, esse, essa grana que vinha do, desse contrato de stream é, possibilitou a gente comprar todos os equipamentos, trazer os convidados, tá ligado? Porque, por exemplo, quando a gente começou em Curitiba, Dava pra fazer uma vez por semana. Não era porque a gente só queria fazer uma vez por semana. É porque a grana era muito grande. que não tinha Assim, os caras que estavam em Curitiba eram as exceções. A maioria estava aqui em São Paulo. Entendi. Então, aí é avião, mais a estadia do cara. Uhum. E aí o cara ainda perdia o fim de semana. Porque era ia voava no sábado só conseguia voar de volta no domingo de manhã. Puta. Entendeu? Aí eram as paradas que ia dificultando, dificultando e cada vez mais caro. E a gente gastava, sei lá, uns... Cinco pau por semana, não era? É. é, mas a verdade é que com a internet, a gente tendo dinheiro... Né, se bem que, pô, a gente começou mesmo sem dinheiro na, quando a, gente, a nossa carreira inicial. É. Só precisava Cara, computador mas... e talento, pô. Esse pagar a gente no começo tinha... acontece com todo mundo, eu acho. Eu paguei pra cantar uma vez em Barretos. Paguei, assim, tipo, num... num é, tinha um palco lá que era secundário, né? E a gente, a, a, base, a banda era de Campo Grande, todo mundo do Mato Grosso do Sul, então a gente teve que pagar para estar lá, viagens, hospedagem, a gente pagou do bolso. Pra apresentar. para poder se apresentar no palco de Barretos, que, era, que é muito importante Barretos, Pode né? Crer. É uma vitrine muito foda, assim, da Tu diria que sertaneja. é o mais importante da música sertaneja? Cara, tem vários importantes, é. assim como Barretos. É, é um dos mais, né? É o maior rodeio da América Latina, Barretos. Pode crer. Então, então é um... As Vamos pessoas vêm do Brasil inteiro pra lá mesmo, mas é. tem outros lugares que o povo vai também. É caro pra pagar inteiro. pra ir lá, pra entrar pra estar tá lá? O ingresso? Não, não, pra tocar lá. Não, não, não tem, não tem esse lance de pagar, porque eu tô te pagando, você me põe no palco. Não tem essa. Ah, eu não. Falo só assim, pra ir. Pra ir. Ah, é. entendi. E a gente entendi. não teve apoio nenhum, tipo, de. de, de contratante. Ah, estamos contratando o seu show. Pode a Primeira crer. vez não teve. A gente foi na cara e na coragem. Mas mesmo assim, só os caras cara tinham um espaço tocarem. Ah, eles falam assim, ó. Tá aí, de, de tal hora até, se eu não me engano, era das 6 às 7, tá, o palco tá livre. Pode vir aí, canta aí. aí os caras plugaram os instrumentos lá e nós fizemos show primeiro. Cara, depois de um ano, a gente voltou lá, e se eu não me engano, é o maior recorde de público até hoje, Nossa, assim. Nossa, do caralho demais. Foda, depois de um ano, caralho, a gente voltou, que foda. tinha 200 mil pessoas no parque. Então foi em um ano que vocês explodiram desse um de, ano. De, de, do, da primeira vez em Barretos para segunda, sim, um ano. Pode crer. Caralho. Deve um o deve ter sido o ano mais louco da tua vida. Foi, cara. Foi porque eu lembro, eu lembro que travou tudo, a região travou. Eu nunca, nunca tinha tido isso em Barretos, assim, acho que não tenho até hoje. Cara, nunca teve isso aqui no flow, tá ligado? É. Jeito é. pra caralho ali <laughs> Foi o recorde histórico de Barretos, cara. Era eu e o Jorge Matheus no dia. Ah, legal. Você e... lembra quantas pessoas tinham do recorde? Passou de 200 mil pessoas. Ah, você falou. Desculpa. É. Nossa Passou senhora. de 200 du... <laughs> cara. cara, mas daí o pau era o principal, né? Que era aquele da arenona, assim. Você já viu foto de Barreto? Uh -huh. Ah, já assim? E Aí como foi... é que é? A mulher pra caralho, todas as mulheres de chapéuzinho. Tem, não, Barretos tem mulher. hein? Cara, tem eu fui mulher. num. Teve um evento lá em Curitiba que era geek, alguma parada. E lá em Curitiba, os caras escutam muito sertanejo. Uh -huh. Tá ligado? Aí, depois desse evento lá, o organizador é, fez lá meio que um happy hour e era numa parte, era como se fosse, era um camarote numa casa de, de, de shows, de festa, assim, que, de coisa de sertanejo. E realmente, tem mulher pra caralho, parece que, não, eu nem sei explicar, é outra parada, é outra parada. Muita mulher, né? É, outra é parada. Uma bosta, né? Cara, o sertanejo hoje é. é junto com o funk, junto, hoje a gente tem vários estilos em alta, assim. Mas o sertanejo é, é uma das músicas populares, né, do Brasil, né? Hoje é MPB, é, é sertanejo, é funk, é, é, é o pop. É, né? música popular brasileira é isso aí. É, né? a é. popular brasileira é. é. Tipo, você sabe como cantar pra uma mulher, mas você, por saber, saber fazer uma música que as mulheres vão gostar, você sabe também tratar. A mulher do jeito que as mulheres gostam? Ou não? Eu sou, cara, eu sou romântico, hein? Tá romântico? Eu sou romântico. Oh, que bonitinho. cara. Não, eu sou romântico. Eu gosto. Eu... <risos> <risos> não, eu gosto. É é o né? que, que é ser romântico? O que é ser romântico? É dar uma flor? É preparar um jantar com o um cara tocando violino? O que, que é ser? Não, romântico? isso é. É meio, meio <laughs> bosta. assim. <laughs> tá vendo que cara, eu é sou romantismo? <laughs> e é por isso que o monarca é o monarca. É. Você faz isso. Não, eu não faço ah, isso. Ah, você não faz isso? Não, não faço. Se fizesse, ia é transar menos ainda, né? <laughs> eu acho que sim. Cara, é esse lance. Eu acho que o romantismo, ele tá nas atitudes mais, né? Na eu... atenção. Né? Mais na atenção. Entendi. É, cara, no jeito que você fala. Eu. eu... Cara, eu, eu, eu acho que eu levo sempre isso muito em conta, assim. Eu acho que isso é muito importante. A mulher tem que se sentir amada, querida, querida, protegida, né, cara? Eu acho que isso é, é essencial. Eu sou assim, sempre fui. Você sempre se dá fui. bem, então? Sempre fui, cara. Tudo bem, graças a Deus. Não tem como, né? Se você se desse mal também, eu acho que você seria muito... Tipo, Tonto. É, você tinha que ser muito ruim de, de, de falar com as mulheres, tá ligado? O cara mete é só você fazer assim. Uh... É... Não é pra você mesmo, tanto que isso é desde, desde que eu me entendo por gente, cara. A primeira namorada que eu tive foi a Carla lá em Campo Grande. Eu cantei uma, uma, eu fiz uma música pra ela e cantei na frente dos pais dela Num churrasco que tinha da família dela. Eu fui na casa dela, cantei na frente dos parentes tudo. E pedi ela em namoro. Eu tirei o anelzinho do bolso. 14 anos eu tinha. Abri o anelzinho, pus no dedo Caralho. dela. Caralho. Não, foi completo. Flores, música, anel. E ainda pediu para namorar. Pautorou. Caralho. lineiro assim. <laughs> É, é tá então, então, assim, a, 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 a música <laughs> e a transância estão no teu DNA. Tá é. no DNA. <laughs> Entendi no DNA. Eu acho que as duas coisas de certa forma andam juntas, né? Eu também acho, A, cara. o sexo é uma música. É verdade. O sexo é uma música, ele tem dinâmica. Eu acho que o sexo ele tem que ter dinâmica. Ó. Oh. Não, ah. mas é sério, cara. Tu Eu é acho coach? que tem Hã? É coach sexo. Eu tô pensando em abrir uma palestra, Você <laughs> quer dicas de Eu sexo. Que vende, viu? Eu acho que tem, Mas ah, mas realmente, né? Você tem que ter, tem que entender o outro em toda uma harmonia que rola, né? Mas tu considera Voltando a falar de música, tu considera que a tua música ainda se enquadra no sertanejo? Hum. Porque eu já vi você transitando por várias paradas, tá ligado? Eu acho legal, inclusive. Uhum. É só. O que que tu pensa disso? Eu acho que. Cara, o que, que é sertanejo hoje? É, exato. Quem é sertanejo hoje? Eu deixo essa pergunta, para quem tá vendo. Tipo, quem, quem que usa fivela, chapéu, bota? Quem que. Faz música de moda de viola, e é sertanejo, né? É. Fala, quem fala do campo nas músicas, quem fala de da vida no campo, do, do, do quem valoriza o, o trabalhador rural hoje nas músicas, como o Chitão fez, como uhum. o como, como, como Tonique Tinoco fazia. Hoje, hoje em dia a música sertaneja é como a gente estava falando, ela é uma música pop, ela fala de amor, ela fala de casos que o funk fala, ela fala de casos que, que o pagode fala, que o pop fala. O, o, aí você vai falar, ah, não, é o arranjo. O arranjo, a produção musical. Hoje a gente vê músicas que são baixatas, explodidas, e se enquadram em música sertaneja. Baixata é um ritmo dominicano, República Dominicana. Hoje a gente vê, é, sei lá, a Sorria, por exemplo. Ela tem uma pegada do reggaeton latino. Mas ela, ela é uma música que foi feita por um cara que tem essência sertaneja, fui eu. A melodia dela é sertaneja. Você transformar ela num batidão de... Uma vaneira e meter uma sanfone. Cara, é uma música sertaneja. Normal. Então é, é muito difícil hoje a gente a gente enquadrar em categorias o que, que é sertanejo e o que, que não é. Cara, eu sou um cara de Campo Grande, sou do Mato Grosso do Sul. A, a música que você perguntar para mim da, da história da música sertaneja, eu vou saber cantar pra você. Vou saber, e, e, e eu aposto que muitos, muitos artistas estourados hoje da música sertaneja, se você for perguntar pro cara, o cara não conhece. Músicas da história da música sertaneja que trouxeram a gente onde a gente tá hoje. Os caras não vão saber. Então, eu sou um cara sertanejo até o talo. Demais. Maneiro. Eu nasci sertanejo, eu vou morrer sertanejo. A minha essência, eu gosto de fazenda, eu gosto de pescar. Eu piso na, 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 no chão de terra com gosto, sabe? Isso me faz bem. O, o Brasil nasceu aí. E, e, e eu consigo entender essa alma, sabe? Essa força. Eu consigo trazer isso pra minha música. Mas a gente pega influências de, de coisas que a gente gosta de ouvir, do reggaeton, suficiado em reggaeton, superficial em música latina. Ah, eu gostei de uma nuance aqui que uma, um pop tá fazendo, vou, vou pôr aqui na minha música. E foda-se, foda-se. E, e foi assim desde o começo. Meteoro, ela é um pop rock, cara. Você vai ver ela. É um. É um. é uma. É um, um BPM, um, um, um ritmo do pop rock, assim. Isso talvez difícil. seja o sertanejo é, transcendendo para a modernidade, né? Exatamente. E, e você me pergunta por que, que o sertanejo é tão forte a, até os dias de hoje, porque ele sempre evoluiu, cara. Ele nunca esse caiu é no tradicionalismo besta que alguns, que alguns estilos caíram. No puritanismo da coisa. É, né? Ah, não, não. Isso não é. Então não vamos gravar. Hum, isso aqui, ah, não vou trazer esse cara de outro estilo aqui não porque eu sou eu visto a minha camisa do meu estilo. Cara, só tenha se fuder. Só tenha se fuder. Abre, abre o ouvido. Um, um conselho que eu dou. Pra esses caras que ficam falando, Ai, ah, não é sertanejo, o sertanejo é bom os modão. Vai escutar os modão então, cara. Grava um modão é, pra ver se explode hoje. De... Não explode. Mas o tem um monte explodir. aí, dá pra você ouvir, pô. É, né? pô. É, pô, já tem. Então escuta é. lá, né? Do, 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 de lá de trás. São anos de modões e modões sendo lançados. Cara, se depender ali. de mim, cara, foi, foi assim com a, na primeira música que eu fiz sucesso, que foi a Meteora. E vai continuar sendo. Cada música que eu lançar, vocês não vão saber o que vai vir. Tu já pensou vai vir um sempre um trem um trem novo um trem de inovação porque é, é, essa é a minha filosofia de vida eu quero fazer história eu acho que é isso que quero te marcar o meu no nome topo, na cara. história cara é, é isso aí já pensou em fazer um trap <laughs> um trap cara eu tenho música trap eu tenho, uma puta, eu tenho uma música incrível no trap cara sério eu fiz eu fiz e ela tem uma, uma melodia sertaneja, assim, então dá uma combinação, uma combinação Mas tá, tá lançou? Ou não, é só... ainda não. Caralho, da legal, não. cara. Tá aqui, tá aqui, Maneiro, chama mano. da meia-noite às seis. É sexy, assim, puta, é foda. Gostei. Foda. Da hora. Da, da... Eu gosto muito de trap. Ouço pô, muito da hora, eu ouço muito Eu perguntei nessa caralho, mas da hora, mano. Eu gosto, cara, eu gosto. <laughs> pô, legal, mas acho que é... Pô, o trap tá muito... Dá esse álcool aí. Qual deles? Esse aqui? <laughs> o álcool de passar <laughs> na mão. <laughs> pô, que, cadê esse aqui? Tem mais? Cadê? Tá Acabou? ali, ó, ali, ó. Vou abrir aqui para nós. Esse é de outro sabor? Esse é outro sabor, esse aqui é o mesmo? Ah, tem aqui, ó. Ah, não foi é. terminado, boa. Oi, é, é. este... eu vou levar uns litros desse Leva. A gente Opa. Dá. aí. Leva, Tem aí. Inclusive o Felipe, que é o cara que, que produz aí, ele tá ali embaixo ali. <laughs> ele trouxe um montão aí pra gente, tá tranquilo. É, ele vai adorar saber que você gostou, inclusive. É. Se, quiser, se a galera quiser comprar, é filipemid.com.br, tá? Um é site gostoso que... pra caralho mesmo. Pô, cara, eu não dei o um presente dos seis, pô. Ô, vamos, é verdade, tô... mano. É, pega aí, Pera pô. Aí, eu, vou pegar aqui. Aqui eu, eu sou embaixador da Dimbinha aqui no Brasil, ó. Que isso? Conheço? Caralho. Quem Kentucky é. Straight Bourbon. Porra, muito obrigado, Bonito cara. muito negócio, hein? Eu, go eu gosto de um uísque um também. Toma um Esquinha pouquinho, eu mas também. eu gosto. Pô, vamos no banheiro ali, hein, cara. Ah, Fica à vontade, sempre, vai lá, né? vai lá. esquerdinha ali. Esse, daqui, esse Jim Bim aqui, ele não é tão... Não, não o, o vejo tanto por não aí. Não é tão famoso, mas eu já, já ouvi falar dele, já, já vi. Eu sei, tipo, ele não é tão famoso no Brasil. É, só que ele é muito exato, famoso no Brasil, nos Estados Unidos, é. tá? No mundo. Pô, maneiro, maneiro. É. Só que é uma parada um pouco diferente aí do, do, do hidromel, né? Isso aqui, se a gente começar a bebendo, a é, fica. Eu não vou dar uma misturada aqui. agora, não, porque senão aí a gente vai ter um monarca chatão com o Igor batendo na cutucando, da mesa, assim, as perninhas. Eu paro de falar merda, E aí. você, ei, chateu o cara tá de Para de me cutucar, eu nem tô tão bêbado. Mas... Passa aí o álcool na mão aí, ó. Obrigado, iFood, obrigado vale, aí o pelo. Food. Chegou aí um, um, um rango maneiro isso aqui. Esse daqui, o Serginho nunca inova, né? Ele vai sempre no, no certo. Tá certo, é. né? Isso é bom pra caralho. Se bem que eu gosto quando ele manda aquele que tem é, carne de porco. Puta, ou... pior que eu acho que esse da, é aquele que é mais esticado. É... Eu, acho que, eu acho que eu dei pros caras. Caralho. Troca, porra. Você deu pros caras. É, porque não, a caixa meu... daqueles que tá ali é daquela mais esticada, ah, pá. Dá pegar lá, pra trocar, pega lá. Pô. cadê? Pô, oh, me dá aqui, rapidão. Troca lá, troca lá, troca lá. <laughs> Mas se bem que, pô, eu já comi. Eu nem tô com fome, na né? real. Você já comeu o lanche? Ah, não. Você não chegou a abrir aqui. Não, não. comi o ah, lanche, mas eu comi pô. antes de, de oh, começar o... Ninguém se ligar. Ninguém nem viu. É esse aqui mesmo? É esse aqui mesmo. esse? aqui, mesmo, esse é, aqui esse. é muito bom, mano. Tem umas ruclaszinhas, uns, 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 uns... É de cupim, esse aí. De cupim, é. né? Tem um que é de cupim e tem um que é de costela barbecue. Quer dizer que é o Tela Bebê é mais legal porque ele tem o um molinho, ele é mais. Será que não é? Eu sei lá. Acho que O Serginho, ele, quando ele faz essas paradas aqui, ele faz assim, pô, vou pegar um desse, um desse, um desse, um desse, e não vem repetido. Acho que, acho que é bom. Para mim é sempre uma surpresa. É. Mas é bom isso aqui. Tu, tu já pensou em fazer música sertaneja, cara? Cara, imagina. Tu viu alguma coisa? Vamos cantando, fazer uma dupla né? sertaneja? Qual vai ser o nome? Porque tem que ser um nomes nome assim, Tem que ser um tá nome, ligado? né, mano? Tem que combinar, tá? O tá. meu nome é total nome de, de banda sertaneja, né? de é Bruno. Tá. Né? Tem o Bruno e Marrone. Não, não, não. Tu pode ser... Bruno e Igor. Monarca e Imperador. Imperador. Monarca e Imperador. Isso aí é o nome do, do jogador do Flamengo, né? Então... Né? Mas, é Mas o tudo... que tem a ver com sertanejo isso? Não, é porque tem que ser o um nome de uma dupla, assim, os nomes de Mas dupla... Mas e Imperador, é isso? É. Ah, ah, entendi. Monarca e imperador. É, tá é, é, é. A gente vai lançar uma banda sertaneja. Que a gente acabou eu de e decidir. Eu... É. Uma banda. Uma doma. <laughs> <Ô>, massa, pô! <porra. risos> <laughs> Monarca e imperador? E imperador! É, é tipo o nome véio. É, é, velho. É, tinha... é! Você já viu o nome de dupla véia? Claro que é? cara, Tem cada um, cara. Mas próprio titãozinho Chororó, né, pô? É bom, esse é o clássico, né? Não, é. pô, tem Conde e Drácula. Não acredito. <laughs> Sério? Tem, cara. Tem uns assim. <laughs> é, tem o. Azul tem... e azulejo. Não, aí tu tirou. Não, Esse julgo. é do lado de Santo Antônio <laughs> da Platina, hein? <laughs> Caraca. <laughs> <Caralho>. Aquela <laughs> Milharal, <miliaral>. tem também. <laughs> aí, ó, azul e azulejo caralho, Caralho, aí, ó. E é Rute, ó? Ruts, Esse é Rute mesmo. Porra. Tu não pensa ah, em é azul e azulejo? Você não te conhecia. <laughs> mas esse é novo, pô. 2008. É. Pô, 2008. Mas pai. os caras não são novos, né? Não, pô, mas, pô, fusticão um preto. Põe aí, é põe aí. Velho, música, música de. Du... É, nome de música de dupla sertaneja dupla antiga. Dupla antiga, dupla antiga, antiga. antiga pô. Nem, nem, nem li, nem, nem, nem lerei. Nesse momento. Nesse Tem esse meme, né? Chancelera e tem... Diplomata tem uma. Oh. Essa fez estourar. É mesmo? Chancelera e Diplomata. Existe já. Existiu, né? Acho que, o, acho que o chanceler deve ter. Um deles morreu. Acho que foi o chanceler. Entendi. Só tem o um diplomata agora. É, rala. A lista que você falou: Conde Drácula. Olha lá, ó. Algor e Hollywood. Caralho! Preferido e predileto. Preferido Domingo, e predileto. E <laughs> Domingo e feriado. <laughs> Domingo e feriado. Com Y. Com Y ainda. Feitiço, feiticeiro, feiticeiro <laughs> poliglota e porta-voz, simpatia e gente fina. Caralho. existiu mesmo, cara, existe mesmo Olha lá, domingo e feriado aqui, eu é. aqui ó. E o... Nossa senhora Caralho, e eu... tu, tu não quis Tu quis ser o Luan Santana mesmo? Nunca passou pela tua cabeça mandar um nome muito louco Eu não gostava né? de Santana, no começo Eu é? queria Luan Rafael, porque eu sou o Rafael também, né Por que que tu Luan, não Rafael, da... bem que tu não mudou, né porque Eu acho que é boa, qualquer nome que tu faz, bota é. é, tanto faz, né eu, eu mas, acho... mas a minha mãe Minha mãe que falou, não, é bonito, pode ir Luan Santana foi. foi... Aí eu, cara, eu acreditei, assim. Fiquei cego, tipo, fechei meu olho e bora. Bora então, vai. Você conversa com seus pais sobre a tua vida maluca? O que, que eles falam? Sobre o que, assim? Você Pô, fala? às vezes assim, eles pai, você achou que eu ia ficar famoso, virar cantor sertanejo? Como que você acha? Você acha legal? Você sente orgulho? Já perguntou essas coisas para eles? Cara, não. A gente não fala sobre isso. A, gente, a, a, a Acho que entrou num, num estágio, assim, que a gente simplesmente vai vivendo é, e, e tendo que administrar as coisas que vão chegando assim tipo assim de forma muito natural sabe entrou num entrou o motor parece que tá sempre andando a gente nunca para para falar sabe isso isso esse papel acho que é mais a equipe comigo do que eu com o meu pai tipo assim a gente a gente meio que pensa igual já sabe então eu acho que quando, quando ele já sabe o que, que eu, o que geralmente quando chega uma proposta de alguma coisa seja de publicidade de uma live um, ele já meio que sabe o que, que eu vou responder porque o meu jeito de pensar é muito específico assim então não, não é difícil de, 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 de liderar assim minha carreira hoje entendi e a gente, é especialmente ele... para ele que como você disse já sabe o que é teu pai né? tal é teu é. pai e tal interessante e a gente eu acho que eles, a gente vem de uma, de uma de uma criação eles vêm de uma criação muito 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 certa assim muito é, então certo não tem... ou rígido também rígido também é. rígido também a criação foi, minha criação foi rígida nada nada absurdo mas uma criação sabe de com, com rigidez mesmo com compressão nada muito nada nada muito liberal sabe sim eu, eu acho que é uma coisa que vai mudar daqui para frente né é, um, é um, a gente a gente tem acesso a mais coisas hoje em dia. Mas eu, eu acho que, cara, se, eu não, se não fosse essa criação que eu, que eu recebi, sem dúvida nenhuma, eu tinha pirado, que é aquilo que a gente tava falando no começo. Tô bonito com esse bonezinho que tu bonitinho, trouxe? Bonitinho, bonitinho. Fofinho. <laughs> tá. É que eu sou cabeçudo, né? Então eu tenho que botar aqui mó largão. Tia. Pior que e ainda fica Ou assim, Essa mesmo... marca aí vai vir rebentando, cara. É? Essa marca é foda. É a tua? Não. Não. <laughs> Do meu tio. Não, é. Então, meio que tu tá indo. Ah, vida, tu tem uma cara. parte então. É, não, não, não tem uma parte, mas eu gosto mesmo. É igual, igual o pai do, pai do Zezé falava assim: não, não é porque é meus filhos, não, mas é bom mesmo. O <laughs> <laughs> que trabalha na tua equipe hoje, além do teu pai? Quantas pessoas trabalham com você? Cara, tem gente, hein? Umas 80 pessoas? Caralho! Ah. Tem gente, porque tem de escritório, tem de estrada, né? Tem banda, tem técnica. Tem, é muita gente. para ir pra, um, pra fazer um show acontecer, tem umas 80 pessoas envolvidas. Ué, a gente é pra caralho, né? Mas aí também eu... é tudo contigo, né? Tu então não terceiriza porra nenhuma? Não, é tudo nosso hoje. A gente tem dois caminhões, com, com dois cenários iguais dentro de cada um. Um ônibus pra levar a, a equipe. Então saem essas, essas três maneiro. veículos. E o, mais o avião, né? Que daí vai eu e o staff. Da hora. Nossa, você é massa, é um, massa. Um, tipo... Esse eu, eu achava muito massa. Achava no começo, assim. Tipo Quando assim, você contra... comprou a parada. Quando tipo, tiver o ônibus com a minha cara, né? No ônibus. Puta, eu sonhava com isso demais. Qual foi o primeiro ônibus? Quando que foi que você teve o seu primeiro ônibus? Essa história é muito boa. A gente comprou um ônibus usado, aqueles Dino. Sabe aqueles bem antigo, que é de aço? Põe aí, Genzão. Dino, Dino ônibus. Põe aí. Vai, vai, põe o meu, pô. Põe o meu, primeiro ônibus do Lua Santana. É tipo esse aqui, ó. Ah, só tem os novos. É esse aqui, ó. Esse vermelho ali... É, aí, escuta só, cara, Isso essa história é... é massa. Não, não é. <laughs> Caralho. Caralho. Esse aqui, esse aqui. Não é não, esse, não mas... é esse. esse aí já é o mais Caralho. ruim, é o mais ruim. Tinha um ali, pô. É o mais ruim aí. Olha é, ah, parece... lá, aquele, ó, aquela foto que tem três ali, ah. ele é o primeiro. Esse aí, ó. Entendi. Boa. Esse de cima. Boa, boa. Aqui, o, o Júnior, segurança na frente aí, Aí. Aí. Caralho. Chapolin o nome dele, olha lá, Chapolin É, da hora, parece mesmo, né Chapolin, aí... Choquitos, Muffins e Penumbra Caralho, foi ficando um bagulho mais caro É, dado. depois vai ficando <laughs> Esse mas é o foda. mais legal que eu tive Eu acho esse aqui, o é. 977 Que ele, ele é novo Mas a gente transformou ele em antigo Olha como é que é as coisas ah. e, e a história do, do primeiro ônibus é o contrário A gente pegou ele numa garagem de usado E era alugado Se eu não me engano, esse ônibus aí e aí cara eu achava muito chique esses retrovisor que parece um chifre uhum. eu via os outros artistas com um ônibus novo e tinha sempre o um retrovisor aí eu falei cara eu vou comprar um retrovisor desse novo só para os acharem que é novo ele aí coloquei no velho mesmo os chifre então você vê ele, ele tem um retrovisor de chifre mas ele é antigaço, assim a gente viajava nele primeiro pô mas andar andar tu esses ônibus aí eles no começo tu viajava neles e tal no começo é, é... Eu consigo entender que, porra, é legal porque tu não é ainda o Luan Santana, pá. Mas hoje ele vai só com, com os equipamentos e com a galera que, que monta, é isso? Não vai nem equipamento, vai é só a bagagem da galera e, e a galera. Entendi. A, a, o equipamento vai num, num vai, caminhãozão. É, é só um tipo esse aqui. Tá. É. Mas é... você ia falar da história do primeiro ônibus? Ah, é, verdade. Do primeiro ônibus. Então, tu... cara, aí a gente viajava nesse ônibus que era alugado. E aí, eu coloquei esses chifres, esses retrovisor mais novo nele, pros outros acharem que era novo. E aí, cara, quando nós chegava na, na cidade, você vê aqui, ó, a logo ali do, no vermelho uhum. ali, ó. A logo, o primeiro a logo tinha esse S, que é tipo uma clave de sol, uhum. né, do Santana. Só que nós chegava na cidade do interior, e aqueles véios aí o olho assim, não conhecia eu ainda, né? Falava Luan, Luan Santana. Aí, aí descia eu, porque era sertaneja, era dupla, né, que eles esperavam que ia chegar na cidade. Aí descia eu. alá, ah lá, ah lá aquele, ali é o Luan, aquele ali é o Luan. Cadê o Santana? Cadê o Santana? <laughs> cara, isso teve muitas vezes. Eu já escutei isso muito. Mas chegava em mim e falava: mas Cadê o seu parceiro, o Santana? Cadê o Santana? Você é quem? Eu falava: Luan, pô, e o Santana? Cadê? Sempre. Isso aconteceu muito, muito nos primeiros anos, cara. Porque o povo, justamente por causa disso, que essa tradição entranhada Tem na cabeça. Tem que camisa. ser dupla. Tem que ser dupla. É. Então, teve, Ixi, cara, tem, tem de começo Luan tem história demais. E Santana é foda essa daí. Luan e, Santana. e aí tu comprou? Quando que tu foi comprar o avião? Cara, o primeiro avião que a gente teve foi, foi, foi alugado também, ficava meio que fixo, mas era alugado. O primeiro que eu comprei, acho que foi em 2000 e Cara, eu não entendi, 2013, 12. É uma é uma decisão tua isso daí, tipo, agora eu quero ter um avião. É, ou, é, ou é a tua assim, equipe ou a cara, acho que agora a tá precisando. De ter um avião, pá. Não, porque mundo. assim, você falou, Meteoro foi uma explosão muito grande, né? Então tinha muito show, eu cheguei a fazer 27 shows por mês. Caralho! Quase todos os dias, tinha dia que tinha três shows para fazer. Nossa, então, e, e E shows longos, né? Tipo, shows longe e longo. Então era quase impossível a gente não ter um meio de transporte que fosse rápido que chegasse na hora que a gente tinha que estar, porque às vezes tinha um faustão no meio desses três shows para fazer. Sim. Aí como é que faz? Como é que você depende de horário de, de avião de linha? Fudeu. Não tem como. Então é, é... E, e graças a Deus o que tá entrando, o dinheiro que tá entrando, você consegue manter um, um avião. As pessoas têm uma ideia muito errada disso, porque parece que é um luxo, né? Parece que eu vou comprar um avião para mim, não sei o quê. Mas é um negócio, é o único jeito de você conseguir cumprir todos os seus compromissos e todos os seus shows. Então é um negócio que se eu só uso pro trabalho, um eu, usei meu, eu usei meu avião para passear duas vezes. Nesses, todos esses anos. Aí e tu tá errado também, né? Tô errado também. Concordo eu com você. Tem que se divertir, pô. Tem que se divertir também. <laughs> concordo muito. E tu foi para onde com o teu avião de te valer? Isso é uma coisa que eu tenho que me policiar demais. Não só de avião, de todos, em várias áreas da vida. Se às vezes que eu tenho tá que sempre... escolher, eu escolho trabalho, sempre. É sempre. E, mas mas isso... eu acho isso eu também eu ah, também, eu, também. Eu, eu não vou te julgar nesse sentido porque hoje em dia eu tomo as mesmas decisões eu não viajo e tal mas eu sei que isso me fode fode é ruim pô ah, é pô, ruim é... não tem que, tem que a gente não tá vivo só pra ganhar dinheiro e sei lá construir carreira tá ligado? só que é mais fácil falar né é eu não vou parar também eu não, não posso é, é. foda é. Pô, você Sim. aí ó faço o que eu, que eu mando mas não, não faço o que eu, faço. Que eu faço. É. só que também fica sem graça né também você faz demais assim eu já fiz demais também e foi uma merda. Eu fiquei três é anos fazendo nada. É, só, só arregaçando. Só jogando joguinho. E passeando e pra tudo quanto é E conta. passeando, viajei, não sei, Fipóóó, não sei o que. Isso foi uma merda. Me senti muito infeliz durante esse tempo. Então. É, não tem o um propósito, não tem uma não tem, razão para estar tá vivo, não. né? Exatamente, cara. Não, a gente precisa. A gente que é consciente, que, a gente, a gente quer, que, é, que tem vontade, sabe, de crescer, de, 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 de evoluir, acho que. O trabalho alimenta a gente, deixa a gente feliz. Parece que, tipo, tá todo mundo jogando um jogo e eu tô de fora, tá ligado? É uma agonia, eu sentia, o desespero é. não dá? É, fala, não, tá todo mundo aproveitando e eu tô aqui de fora, eu tô ficando para trás, ficando para trás, ficando pra trás. É o que eu sentia naquela época. É. Exatamente. Mas e, e quando, quando eu pego meu avião, por exemplo, eu fui para Fernando de Noronha? É massa, pra caralho. Daí você pegar o um avião, puta, é gostoso a sensação, muito gostosa. Você pousar assim fala fala, puta, eu vim com. Cara, você, às vezes eu olho e falo, esse vião é meu, né? Se eu quiser ir, eu posso. Ir pra qualquer canto. É da hora isso. É né? massa isso, cara. É, e porra. é muito diferente. E eu não, não parei muitas vezes pra pensar isso. Nesses, todos esses anos. Umas, pensei nisso umas quatro vezes, eu acho, assim. De olhar e assim, falar, cara, é meu, pô. Esse, ele voa mesmo. É, é um trem que voa. Que, que cabe gente pra caralho dentro e voa. Sim, muito eu posso ir qualquer eu lugar do mundo, sei lá. É massa, né? é louco isso? Você é tipo um cidadão do mundo, tá ligado? É massa, cara. Chega um momento, é, na vida da, de, de algumas pessoas, chega um momento que você atinge um, um ponto que você transcende a sua própria... Onde você nasceu, e você acaba podendo aproveitar coisas do mundo que você não apro aproveitava antes. Parece que o mundo vai se abrindo para você Muito. conforme você vai... Acendendo ou crescendo na sua carreira tá Exatamente. Aí ah, você acabou de responder aquela pergunta lá dos caras que, que às vezes dá vontade de ir pra balada e arregaçar. Tipo, você tem, cê tem é, um, um certo uma certa cancha, uma certa maturidade e conhecimento das coisas que você pode fazer as coisas acontecer ao seu modo. Né? Depois de um tempo. Fazer tudo a você tem... tua balada. É, exatamente. Pego o meu avião, vou pra Europa e foda-se. Ou, ou alugo uma casa muito foda, encho de gostosa e acabou. E foda-se também. <laughs> <laughs> oh, é, qual foi o lugar mais doido, assim, que tu falou? Caralho, tu fazendo show aqui, mané. Que porra é essa? Tu foi pra um lugar assim que tu. Um doido que eu achei foi cantar pro Papa. Porra, isso é muito doido! Oh, doido nem sabia, cara. Tu cantou pro Papa, mano. Pro Papa, que, loucura. Cara, que ele veio aqui na jornada mundial da juventude, é. né? Aquela, aquele show na, na. Aquela missa na. Show! <laughs> missa na, na praia de, de Copacabana no Rio. Uhum. Tinha 3 milhões de pessoas. Ca caralho! Cara, eu não sabia que juntava tanta gente num lugar assim. 3 Era milhões? Cara. Você acredita, 3 milhões? É impossível, cara, você imaginar o que é 3 milhões na sua frente. Não consigo imaginar. A vez que, assim, na tua frente também não sei, mas acho que a vez que eu mais vi gente assim, junta na praia, é, tirando Réveillon, foi show dos Rolling Stones. Esse aí eu não conseguia nem chegar nem longe. Porque tava, eu ficava só... Só consegui chegar até muito longe, eu ficava, aí tinha uns painéis assim, dava para ver o show. Aonde e que tava foi? Lá na puta que pariu, foi em Copacabana também. E gente pra caralho, eu fiquei, na minha cabeça era, caralho, como é que eu vou embora? É, não, eu... é. Esse é. número de pessoas só me viu os protestos na cabeça de 2013, tá ligado? A Paulista é. cheia de milhões a gente... gente pra caralho. É. E, e, gente e tinha menos caralho. gente lá do que tinha nessa porra aí. Tinha, <laughs> é missa, porra. <risos> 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 Desculpa, desculpa. Caralho, é. o Cancelo vai pro inferno. Nesse super evento aí. <laughs> Mas, ô, oh, deve ser. E você tocou o Papa, tava perto assim? Como que era? Tava, cara. Tem um vídeo. Tem um vídeo. Ele tá sentadinho Será que dá pra assim? gente pôr esse vídeo sem o YouTube comer o nosso ânus? <laughs> tá sentadinho assim, eu subo, assim. Só que eu não cheguei perto dele muito, não. Então Deixa tinha um me... escadono assim, ele tava em cima. Tu é católico ou alguma coisa assim? Sou católico. Então, pra você foi alguma experiência religiosa? Assim? Caraca, Emocionante Papa, demais, tá muito, cara. Muito. Eu nunca vou esquecer esse momento. Porque foi, foi graças ao Uly Ulisses Cruz, um diretor zaça, assim, a Rede Globo, ele que estava organizando. E ele sugeriu para a igreja é, me chamar para fazer a oração de São Francisco pro Papa. E aí teve uma certa resistência no começo, por ser sertanejo, por eu ter algumas músicas de cunho. Fala ser algumas som. coisas safada, né? É. <risos> <risos> então, a, a, a comunidade católica na época. Os mais tradicionalistas, assim, teve um, um, um buchichinho assim de ah, por que, que não coloca alguém do gospel, alguém do. que canta música de Deus já e tal. Só que a, a intenção do Ulisses era realmente chegar no jovem e colocar uma figura ali que realmente atingisse os jovens. Que é momento. muito mais inteligente. Que é muito mais massa. É. é, na minha visão é. Total. E, e foi. Foi muito foda, cara. Esse, do... Esses lance de tu, de, tu, de tu ir na TV pra caralho, que é essa época que tu ficou indo no Faustão, caralho, isso, aqui. isso daí, os cara que te convida, como é que é essa parada? O cara liga pro, pro teu pai, é pô, queria trazer o Luan aqui no Faustão. É, é tem assim? os dois jeitos. Tem os dois jeitos. tem Às vezes, às vezes eles é, têm tem o convite, ah, vai ter um quadro legal aqui, o Dança dos Famosos, ele não quer ser jurado do Dança dos Famosos, ou... Ah, a gente tá precisando fazer um arquivo confidencial com ele e tal. Isso falando de Faustão, né? Uhum. E às vezes a, é interessante pra gente ir, porque a gente vai lançar uma música, um DVD, um trabalho, e aí a gente, a gente faz a agenda de TV daí. Ah, tal dia vamos, vamos, vamos no Domingão do Faustão, tal dia a gente vai no programa de Liana. Faz a agenda inteira de TV. Aquele período você vai dedicar pra fazer TV. Pode crer. Que... Só que tem show no meio, né? Tem show no meio, Nossa, tem assim, compromisso é normal do caralho, meio, fazer isso Esse aí. lance de, de, de ir pra TV lá é faz uma diferença filha da puta ainda. É importante para vocês como C carreira? Com a internet, o caralho, ainda, ainda faz muita cara, diferença. Cara ainda faz. É? Ainda faz. Você pensa, você pensa a galera lá, lá em Minas Gerais, lá no Nordeste, que tá ali com, com a TV ligada na Globo ali no, no boteco, a, a, a mulher que deixa o tempo todo a TV ligada em casa, eu, eu acho que, cara, a TV ela, ela nunca vai perder a majestade, nem o rádio. É, por mais que a internet esteja tão forte, talvez seja mais interessante às vezes a gente fazer, por exemplo, o Flow do que algum, outro, algum tipo de programa Bial. menor. Eu acho que a grande diferença, na verdade, de você é, vir aqui trocar ideia com a gente ou com alguém na internet e na TV é mais o lance da liberdade. Às vezes me perguntam, porra, tu levaria o Flow para TV? Eu, Cara, eu acho que não. Porque não ia ser o flow esse. Eu não cheguei nem no acho, né? Eu tenho certeza. É, que é Como que eu ia no, lá na TV? Fazer o quê? Fumar um tabaco orgânico na TV. Não é possível <laughs> é. Os caras não iam deixar. Eu preciso disso. Preciso poder falar merda que eu quiser. Preciso poder chegar aqui e falar de games com você. Você acha que na TV os caras iam deixar de falar de Counter-Strike? <laughs> é verdade, <Pô. risos> é, é isso que eu falei no começo. É gostoso é, demais, é. isso é bom. Mas, mas eu entendo que a TV ela tem um público muito grande. Qualquer restaurante que você vai, não está passando internet os caras põem a Globo ali nos restaurantes, tá ligado? Uhum. Então a TV é muito importante. Muito, isso, isso muito. Não vai morrer a tão TV assim. e o rádio para mim são mágicos assim. E a gente tem, tem tantas histórias, né? Cara, tantos programas históricos, tantos artistas verdade, históricos, né? Que passaram Sim. por por esse, por esse por esse por esse roteiro, né? De TV, de, de... Eu, eu gosto, eu gosto muito de fazer TV, eu gosto muito de fazer rádio. Não faustão, você já fez aqueles negócios que os caras ficam põem, tipo um Vídeo da tua mãe falando de você, cara. É, é, é isso, né? é isso. Ah, pode crer. É. Tu fez essa porra, tu chorou? Fiz, chorei. Chorou? Chorei. Mas tu chorou de verdade ou tu chorou porque tava na TV? Não, no é, Faustão, é no não é foda, é, é não. É pancada no coração, é. é. Eu sempre ficava pensando, a galera chorando, pra cara, mano, tá chorando de verdade ou você tá chorando só porque você tá na TV? Eu <laughs> tava pensando Tem um quadro isso. muito legal do Luciano Huck, não sei se vocês já viram, que é o De Volta pro Passado, né? Revivendo o Passado, alguma coisa assim. É, que eles, eles constroem um lugar específico que foi muito importante para você, por exemplo, na sua infância. Tipo a casa da sua avó, ou a casa do. Alguma casa que foi importante para você, ou algum lugar, um bar, alguma coisa. Eles reconstroem isso perfeitamente. Eles pesquisam pessoas que fizeram parte desse momento da sua vida. E, e reconstroem esse lugar, cara, de uma forma perfeita. Mas perfeito. O cheiro. Põe, se é uma casa, eles colocam o prato, o bolo da sua avó que tá ali, igualzinho, com a mesma receita, o suco. No meu caso, foi a casa da minha avó. E eles reconstruíram a casa da minha avó, cara, de um jeito tão perfeito que beirou, assim o, o absurdo de, de me, me entrar. Me deixar louco. A hora que eu entrei na casa... Imagina, você tá no Luciano Huck, cantando aqui. Aí ele fala: Entra naquela porta ali. Você vai andando, é um caminho de céu, assim, uma música. É, é meio emocionante você entra, Na hora que eu entrei eu tava dentro da casa da minha avó de repente, eu tava no Rio de Janeiro e a casa da minha avó foi, pelo amor minhas pernas tremeu, assim, cara é muito estranha essa sensação, muito é, in, é inexplicável maneiro, inexplicável maneiro. então a, a TV ela tem ela tem ideias e ela tem recursos pra te te emocionar e para e, e pra fazer coisas por você pra te colocar em situações que você nunca mais vai esquecer Tipo esse, Pode esse ter. eu nunca mais vou esquecer, a sensação que eu tive ali de visitar a casa da minha avó que não existe mais, não existe mais, e eu, eu vivi aquilo de novo, cara, é muito louco. Caralho, que doideira, muito mas e como, como, é que, como será que funciona esse processo? Eles foram falar com tua família, falar Olha, com a Os caras são foda, Equipe fudida, cara, é? equipe fodida, fudida, fudida talentosíssimo, o Luciano é muito talentoso, gosto muito dele, muito talentoso. Já foi na casa dele, curtiu o um churrasco, algo assim. Já foi casa mais bonita que eu já vi na minha vida, é do Luciano. Deve ser uma puta casa. Incrível. Incrível. Eu entrei assim. <laughs> Isso eu falo para ele. Eu entrei na sala, senti assim, um helicóptero, cara, <risos> estacionado, <risos> estacionado, assim, em cima da churrasqueira, tem um helicóptero. Pequenininho ou grandão? Grande, pô. Nossa, cara. Entendi, cara assim, entendi. Grande, entendi. Em um jardim incrível, carrinho de golfe, mandando no meio da, da, da floresta, tem uma floresta dentro da casa. Aí a, a, não sei se é a Pedra da Gávea, uma puta pedra bonita, assim, povo pulando de azadelta o mar aqui, e a casa linda, e o gramado, e o helicóptero. Foi, <laughs> meu Deus! Meu Deus! É, loucura, dá, loucura, loucura, cara. É, ah, loucura, loucura. Loucura, é. loucura, loucura, é. loucura, loucura. É você deve ter conhecido todos esses figurões aí, né, que a gente conhece porque eles são muito famosos. Né? É, é, conheci, cara. Conheço, deve ter todo mundo, não teve alguém que você não conheceu? cara eu conheci o Cristiano Ronaldo cara caralho maneiro. foi foi a, foi a personalidade assim que eu mais tremi, assim Porque eu sou muito fã dele né você gosta dele cara eu gosto de futebol, não de futebol. Um nem, de futebol. nem de música nem de futebol mas eu, era... eu sou esquisito eu sou esquisito o dele jogar de alguém bater punheta. Um bullying, né? não e o Cristiano eu falo com ele cara tipo assim isso é muito louco para mim quando chega uma mensagem dele eu falo puta Cristiano né cara? É. Cristiano é. Ronaldo não, ele é um, ah, eu sei que ele é um astro, eu sei que ele, tipo, é um dos caras que mais... Uh, lá em Portugal, eu, porque eu já viajei há algum tempo, várias vezes lá pra lá, e ele é considerado lá, tipo, o um ídolo, o cara que representa Portugal master, assim, tá ligado? Não, pra mim ele é o maior de todos os tempos. Vai ser difícil ver um vinho o outro dele. E para Pra control, mim ele é foda. Cara. Você maior não gosta de, maior tanto Maior de todos dele, os tempos assim? que tu viu, né? Que eu vi, que eu tive ah, a oportunidade de ver. Então Exatamente. Tá. Concertei. Concertei. Tá. Qual que é o maior de todos os tempos pra você? Pelé, essa é fácil. Pelé? É. Depois o Zico. Depois o Zico, né? Eu acho que eu também. Essa é a minha, minha ordem. Mas o Cristiano, caralho. O Cristiano, é pica, não tem? Por que, é que tu gosta tanto? Do Se você me pergunta assim, porra, Neymar Cristiano ou Messi? Eu vou falar. Eu sou brasileiro, irmão. É com dor no coração essa, mas o Cristiano é foda. O Cristiano é foda, eu é, acho. É, o Cristiano não tem, é. não tem. Conversa, e aí né? como foi encontrar ele? Que situação foi essa? A gente foi no, show, no jogo da Juventus contra o Atlético de Madrid, a convite do Douglas Costa, que também a é gente boassa demais, talentoso pra caramba, ele conseguiu esse jogo pra gente ver, ficamos no hotel em Turim, e aí fomos lá, cara, e só que sem pretensão de encontrar o Cristiano, de conhecer o Cristiano. E aí chegamos, fui com, com, com os amigos, que também são muito fã, e eles na viagem já vinha falando, Será que não vamos conhecer o Cristiano? Cara? Será que não vamos conseguir conhecer o Cristiano? Falei, cara, não, não fica com a expectativa muito alta. O cara é muito foda, né? Vamos tentar, Engraçado, pô. Ele, ele pensou essas coisas, engraçado. <laughs> vamos, vamos tentar, é um engraçado. vamos fazer de tudo. Falar com o Douglas. Não, mas tem que... A hora que você chegar lá, tem que já mandar uma mensagem pro Douglas. Será que nós não conseguimos, na casa do Cristiano, fazer uma resenha? Tomar, um, tomar uma cachaça? Fazer ah. <laughs> uma carne? Achar uma carne? Falei, não, pô. Pera aí, cara. Calma, vamos chegar com calma. como Quem não quer nada... Vamos falar nada pro Douglas ainda. Aí chegamos, ficamos no hotel, tal, o Douglas ajeitou tudo, o Juninho também, parceri, parceiraço. E aí fomos conhecer Turim, beleza. Aí beleza, chegou o dia do jogo. Foi, cara, cara, a estrutura dos jogos. Você já foi em jogo lá fora? Meu Deus, você entende por que, que o futebol europeu é tão, tão foda, tão incrível assim. a estrutura é incrível. Aí você chega, muito bem tratado, e todo mundo, não tô falando porque era é camarote, todo mundo muito bem muita organização, tipo, serviço foda, limpinho, sabe? Tudo lindo. E aí ficamos num camarote tomando um vinho tal, Douglas. Aí sentei, assistindo no jogo, aí o Douglas sentou do meu lado e falei, o Douglas, e o Cristiano, cara? Como é que é o Cristiano? <laughs> falei, não, parceiro, aí abre o WhatsApp. Parceiro, aqui ó. Mandou foto do Bugatti que ele comprou. Oh, yeah. <laughs> aí, oh, massa, hein? Massa, pô. Mas é difícil lá ver ele? É falar com ele lá depois do jogo? Puta, vamos, vamos tentar. Vamos, é o pai, né? É o pai. Calma aí. Vamos tentar. Eu falei, não, se, se for muito complicado, tranquilo, pô. De boa. Só se, só se for de boa. For tranquilo. <risos> <risos> não, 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 deixa comigo. Aí terminou o jogo, aí eu vi ele conversando com o cara ali da, da organização, né? Do, da Juve. Aí o cara veio e falou, não... Falei, vixe... Aí eu comentei com os, com os guris, assim, falei, cara, acho que vai rolar aí. <laughs> Ai, cara, eu fiquei assim, cara. Cara, esse cara... Cara, peraí, peraí, pô, tem tenho que me preparar aí, tremendo. Tenho que me preparar, cara. Eu falei, não, calma, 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 pô, calma. Vai dar certo, peraí. Aí fomos na saída, tem uma rampa assim que os jogadores saem pra pegar os carros já. E nós ficamos nessa rampa, no pé da rampa, encostado assim na grade, o Mird mesmo esperando. Aí passava o <laughs> Matuidi, passava o Morata, passava o. povo tudo, os jogadores foda, né? Só o Yano, né? Aí passou aquele, aquele argentino, o. Hã? Não, o Higuaín. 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 Passou o Higuaín, aí. Quer tirar foto com o Iguain? O Douglas Costa falou. Eu falei assim: quer tirar foto? Aí, o Iguain parou meio, meio bravo assim e tirou foto aí. Aí veio, cara. Aí, aí eu fiquei, fiquei meio que de frente pra, pra porta que, eles, que os jogadores tava saindo e os guris de costas. Falei: pode ficar tranquilo que eu aviso a hora que ele estiver vindo. Cruzei o braço aqui, o Douglas Costa aqui e tal. Aí veio o filhinho dele, o robozinho. <laughs> veio assim, aí chutando o chão assim e tal. Aí o Douglas falou: e aí? Tá jogando Fortnite ainda, cara? Português, né? Porque ele fala português, né? Uhum. <risos> Aí. <risos> Aí o, o. Tô, tô jogando. Tô tem que entrar lá pra jogar junto. Eu falei, beleza. Aí só olhando assim. Falei que é robozinho, né, cara? <laughs> é robozinho. Aí ele ficou ali de cantinho, assim, um gurizinho bonzinho, cara. Educadinho. Aí eu vi. Aí de repente veio ele assim. Ele anda assim, né? Esticado. Assim, Postão esticado. Tá arrumando que... de cabelo, pá. É. Sóizão então, panca. Cogate massa, Andando tipo um robô assim. Panca mesmo. Falei... Aí eu falei pros guri, falei pro Marco ali, ele... Marco. Tá vindo, viado, tá vindo. <risos> <risos> tá vindo. Aí ele. Cara, ficou... é, um... é muito foda, cara. Quando o cara tem luz, né? Parece que vir... fica um outro clima, assim. E eu sinto que as pessoas às vezes sintam... sentem isso comigo, né? Quando a gente... é isso que a gente tá Aí engraçado. é louco demais. É. Mas daí o cristiano, né? É muito mais panca que eu, né? <laughs> alto mesmo. Se bem que ele é da minha altura. Só que ele vem com, aquele, com aquela panca dele, né? Peitão estufado. Aí chegou assim, passando por nós. Aí o Douglas falou: Ô Cristiano, tira uma foto com os meninos aí? Ele: lógico, lógico. Aí eu falei: puta, ele vai me conhecer, né? Vai me conhecer. Eu já preparei, aí eu olhei pra carinha dele assim, ele olhou para mim e já desviou o olho e tirou. Eu falei: puta, não conheceu? <laughs> aí, escuta. Aí. Puta, mas já postou o ouvindo música minha, cara. Não lembrou de mim, né? Aí na hora de tirar a foto, ele ficou. tá paixão. Não, aí tirou. <laughs> ele tirou foto, aí olhou pro robozinho e falou: Bora. A robozinho falou: Bora. Aí parecia uma cena de filme. Ele com a mochila da, da Balenciaga, assim, não lembro certinho. Ele com a mochila da Balenciaga, cutucou o, o robozinho foi, e apostaram corridos os dois na rampa, assim. Maneiro. Pai e filha. Falei, cara, Cristiano lá é paizão, né, cara? Massa. <laughs> Maneiro. Aí entrou no carro assim. Eu falei, puta, mas ele me conheceu, né? Fiquei meio decepcionado, assim. Aí, escuta, no outro dia, fomos passear por Turim. Nós tava passeando lá. Entramos numa cafeteria para pedir um chocolate quente, que tem famoso lá, né? Que é bem grossão, assim. Aí nós tomando o chocolate. Na mesa do lado, o, os meninos conheciam meio que a família do Cristiano. Os meninos que tava comigo. falou, ó, oh, é a mãe e a irmã do Cristiano ali. Falei, sério, cara? Aí eu na mesa, que de repente elas me olharam e falaram: Você é o Luan? Falei, sou. A... Nossa, sou muito sua fã, muito sua fã. Vem a irmã, a, a irmã e a mãe tirar foto comigo. Nossa, o Cristiano te encontrou ontem, né? Ele falou com a gente e tal, não sei o quê. Ah? Falei, puta, ele conheceu, cara. Tem Nossa, mais, ele né? conheceu. Amarra dele ali, né? Tem a marra. É. É. <laughs> Aí no outro dia ele me mandou uma DM. Mandando DM pra mim. Caralho, então, maneiro. É, reconhecendo... Mas vocês se encontraram de novo depois? De encontrar, não, mas a gente se fala direto. É, se fala direto. É da hora demais, mano. Mandei a música nova pra ele ouvir. Maneiro. É, é massa, Bom, é massa. o Ronaldinho Gaúcho fez tá fazendo música. Imagina se ele fez uma música. Ele já fez música também, o Cristiano Ronaldo? Deve ter feito, né? Esse não cara, sei, acho que tá não. umas Não, agora. mas o do Ronaldinho ele só aparece no clipe, né? É, mas, mas... pô. Cristiano é. o Ronaldo. Você é. ele sabe cantar? Deve saber, é. não, né? Eu não precisa não, né? Não, não precisa, precisa. Cada um tá... na sua, né, parceiro? Deixa cantar, cantar com o Luan, né? né? E o, o Cristiano joga a bola lá e tá tranquilo, tá todo mundo é. feliz, né? Ah, e teve o um lance também do, do aniversário dele. Ele ia fazer um aniversário e ele me chamou pra cantar no aniversário. Ah, da hora. Me ligou e tal, falou pra cantar no aniversário, só que dentro entrou a pandemia. Hum. Aí não teve a festa. Ah, aí, quem sabe? Vai rolar, um, vai, rolar uma cara, lá, né? vai rolar, vai rolar ainda. Mudando um pouco de assunto, cara, antes você era vesgo, né? Cara, eu, não, eu sempre fui assim. Ah, <laughs> tu não era vesgo? Caiu no bait do pânico. É? Cara, não, mas isso aí tem muito, pô, de vesgo. Muito comentário disso. Muito. Cara, eu jurava que tu era vesgo. Tu aí quando cirurgia. o povo me vê pessoalmente, fala, pô, tu me... Você não era vesgo? <laughs> sempre. Caralho. Sempre. Eu achei que tu tinha feito aquela cirurgia que tira a vesguice. Entendi. Tem cirurgia que tira a vesguice? Tem, tem? tem. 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 pô, E por que, que existe esqueiro, vesgo mano. ainda, então? Porque deve, Porque ser, tem caro, dinheiro né? deve fazer. ser caro, né? É. deve ser. Alguns vezes não devem conseguir fazer cirurgia. Mas assim. você sabe que eu, quando eu via esse tipo de comentário, eu, falava, eu olhava no espelho mesmo, virava em outros ângulos assim, perguntava pros outros. Os outros falavam, não, acho que você é. Mas continuava sempre o comentário crescendo muito. E aí eu acho que é por causa da bolita no meus olhos. da. <risos> do, da parte preta, que eu acho que é maior do que o normal. Será? Eu acho, cara. Porque daí às vezes encosta no canto, como é grande, o preto. Encosta no canto assim e não vê o branco. Na foto, Eu acho que ah, só pode, pode ser. ser. Porque eu olho aqui, ó. Às vezes aqui fica, ó. <laughs> não tá? Tá mesmo? É, parece um pouquinho É, fica um pouquinho mesmo. Caralho, tu é, é muito foda, cara. Gostei pra caralho de tudo. <laughs> eu vou vir toda semana aqui, muito gostosa. Então, esse lance do, do, do dessas músicas que está falando por exemplo, tu falou que fez um trap e tal isso, isso tu lança quando como é que é o processo tu espera juntar um um, gro, um bolo de música para daí soltar um monte como é que é não então esse é outro é o, esse, o jeito de lançar é muito novo ainda para nós para todo mundo para todo artista você não sabe direito o que é mais interessante o que a gente sabe é que você tem que, tem que manter sempre o público alimentado Tipo, sempre ter lançamentos. Então a estratégia que eu tô usando no momento é lançar música a música. Tipo, dou um intervalo de três semanas, um mês. Uma música por mês, com clipe, tudo, e faz um, um trabalho violento em cima de cada uma, como se fosse tipo, como música de trabalho mesmo. Uhum. E aí, no final do ano, eu vou vir com, com mais uma, né? A sétima, são, são sete músicas separadas, uma das outras. E na sétima vem com o um álbum. completo. Mas Entendi. cada um usa uma estratégia, tem gente que lançou o álbum de uma, vez, de uma vez só, todas as músicas. para você deve ter sido louco, né? Acompanhar essa transição é, de, in, de não ter internet, ter internet porque você na carreira esse tempo todo, né? Aí deve ter mudado muitas coisas: ciclo de lançamento, como os clipes eram produzidos, tamanho dos clipes. Muito, Daí veio a pandemia, cara. mudou tudo de novo. É, mas agora não. vai voltar tudo ao normal, né? Se Deus quiser. Cara, é muito, você falou tudo, cara. Você falou tudo. Uma das piras que eu entrei, assim, foi de... dessa adaptação que eu tive que ter. Sabe, que passar assim. E... Como que foi adaptar? Tá, porque é difícil, né? Pô, já faço sucesso pra caralho aqui na TV, rádio, caralho. Agora vem um negócio novo na TV, tem que fazer sucesso ali de novo. É... Como que é? Porque, cara, o, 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 o Brasil também, é, isso é muito diferente da gringa. Você precisa ter, ter o hype na sua vida pessoal também, pra, pra isso refletir na sua música. E foi uma, é uma coisa que eu sempre tive, porque a minha vida não é, não é interessante demais. Não tem coisa acontecendo demais. Eu não tenho uma, uma, uma mulher que me jogou no pau, porque eu tenho um filho. Você <laughs> sabe? Não tem, não tem. Não tem muito rolo na minha vida. Porque eu sou, sempre fui de boa. Tranquilo. Sempre fui muito tranquilo. Eu e... começo a fazer merda pra ter Tô, motivo pra. É, eu já essas Esse tipo de pira você que já bata na em cabeça. Fazer merda? Fala, vou, vou ter que começar a fazer merda, cara. <laughs> Eu tenho que começar a fazer merda. Fazer Pegar alguma umas, coisa umas errada aí, cara. Aí. Pra ter alguma coisa, <laughs> pra contar alguma coisa. Sabe? Uh -huh. A gente cai nessa pira. Porque você vê a música sua que não tá acontecendo tanto quanto a que o cara que fez merda tá acontecendo demais. A minha música não é tão boa quanto a sua. Você Fala, falou, uai. Falou o recordista da Billboard, tá ligado? <laughs> é <verdade. risos> eu acho que tu tá pirando demais, Luan. Pode ser, não. Pode ser. <laughs> é verdade. Eu tenho um pompom, Não, mas eu sempre analisei demais. Independente disso, de acertar, assim, sempre. Eu sempre analisei a situação, assim, de fora, sabe? Acho que talvez faz parte do, do porquê você faz sucesso, né? Você eu tá acho sempre autocrítica ali, né? Tem é, importante... é o pesquisador, o observador que eu falei no começo. Que uh -huh. eu acho que sempre fui. Tá sempre sei. olhando Não, tem Porque que tá agora o um tanto de, de babar teu ovo deve ser foda. Não deve ninguém que te criticar Ah, essa música ficou uma merda, cara. Isso aqui ficou ruim. Ou, ou tem umas pessoas que te mandam a real. Não. Isso <laughs> é ruim, né? <laughs> É tá ruim, caralho. porque depois de um tempo você só tem. Aí, mas é por gente... isso que você tem que ter a autocrítica bem aguçada. Muito. Porque se isso... ninguém tá te criticando, você tem que você mesmo fazer esse trabalho. Muito, muito, cara. E eu sempre fui muito inseguro ao mesmo tempo. Muito. As composições minhas eu achava que era pior que a dos outros. Sempre. Puta, eu preciso melhorar, cara. Sempre, sempre caí, caí nessa, nessa história, sabe? De, de achar que o meu era menos. Sempre. Mas essa insatisfação sempre. Sempre tá insatisfeito? Sempre insatisfeito. Mas isso, isso é meio... Eu acho que é por isso que tu faz é. Que tu é foda. Então, tá ligado? Aí, é. E aí, ao mesmo tempo, teve esse pensamento em mim. Eu falo, puta, às vezes é por isso, né, cara? Eu acho que é, vou ter que continuar assim mesmo. Não vou mudar, não. Tem como fugir. É, a vida é um pouco sofrer, às vezes, né? É um pouco sofrer. É um pouco sofrer. Né? Por mais sucesso que você faça. Se você for faça, for pra sofrer, cara... que seja por amor. Por amor. Vamos <laughs> então, sofrer e transformar em música. Isso aí, isso aí. É isso aí. Da hora demais. Bora, ah, moleque. moleque. Vamos ler as mensagens aqui que os caras mega Bora. Não? É. Bom, talvez. Ô, sim. massa, hein, cara, vim aqui, pô. Sério mesmo. Pô, dá hora demais. Obrigado, velho. A gente ficou mó, mó feliz. Caralho, ó, o Lan Santana tá vindo aí. Eu, foi eu que sequei essa garrafa aqui? Nada, eu te ajudei também, pô. Tem o, mais uma aqui o, que estamos secando. O, o Rafael Portugal. Vocês normalmente... não abriram o uísque, né? Você vai Não, tomar vamos em abrir casa, né? Se misturar o uísque aqui com Vamos, com... vamos merda, abrir, dar vamos dar abrir, foda-se, vai. Não, mas. Eu, eu sei que esse aqui é, é do eu eu bom abro, pra cá. Shotzinho, shotzinho para cada um, né? Shotzinho, shotzinho. Pega um shotzinho ali, alguém. Shortzinho pra cada um de uísque, só pra Isso, fechar. Pronto, pronto. O Rafael Portugal tá te mandando uma, um abraço aqui. Puta, esse cara é foda, hein? Esse cara é Engraçado foda. esse caralho, cara é foda. Beijo tá, pro Rafael Portugal. Ele tá louro aqui. Caralho! <laughs> aqui. Ele tá, eu tinha visto <laughs> o jeito que ele tá. Agora Desbrantão. já tá meio desbotado esse cabelo dele, é. ele tá de novo. <laughs> tá, deixa eu pegar aqui a Larra mensagem. Pô, quem é que, o Serginho vai pegar lá um copinho de shot pra gente? Deixa tá. ver o cheiro disso aqui. Porra! Isso daí, meu irmão? Você não Cheio conhece bom, esse uísque aí, pô? Cara, eu acho que eu nunca tomei esse uísque. Eu, é eu conheço, eu conheço, sei que ele é famoso. Mas nunca tomei, eu acho. O Gui Coutinho manda aqui, fala, Luan. Manda um salve, por favor. Me chamo Guilherme Coutinho. E gostaria de saber como eu faço para ser romântico no mundo de hoje. Olha! Que contém muita traição e pouco amor, manda salve. Cara, isso é foda mesmo. Isso é foda. Eu acho que as pessoas estão cada vez mais assim, né? Se preocupando, mesmo, assim, se as se coisas, preocupando em menos, assim, as coisas. tudo preocupando muito dar rápido certo. É. Dá um trenzinho errado, já larga a mão, sabe? Já vamos pra próxima. A é. tá cheio de mulher aí, tá cheio de homem aí, vamos, sabe? Acho que as pessoas, falta as pessoas tentarem mais. Lógico, se ama, falou, né? Falou o solteiro. É. Aí. <laughs> Não, pô, eu fiquei 13 anos, pô. É, 13 é? anos junto. Deu, caralho. Deu certo, caralho. É, bom, 13 sim. anos com uma pessoa é muito. É, sim, é uma sim, vida. Sim, assim, 13 sim. anos, pô. Eu tô com a minha desde 2004. Aí, ó, dá... Dá 15, 6, 16, 12, qual, vai fazer 17, 17 anos. 17 anos. É. Tu, cara, casadão, casadão? Ou era só namoro de 13 anos? Não, casadão. Nos né? últimos tempos foi casadão, tipo, de morar junto. Entendi. Maneiro. Fomos, fiquei, fiquei noivo, né? Tu fez muita música baseada no teu relacionamento, não? Cara, fiz. fiz. De certa forma, cara, a partir do momento que você tá em certo estágio da sua vida, ah. por exemplo, apaixonado, é, ou solteiro, ou desencanado as músicas se parecem muito com esse com, Como sabe você tá sentindo reflete lá, né? muito cara a música é foda a música é muito foda é por isso que as pessoas gostam tanto conseguem ver a alma e o sentimento da pessoa ali né é. isso capta é. só isso você é fazer assim essa foi para ela também quando ela foi embora <risos> obrigado obrigado <risos> obrigado <risos> <risos> obrigado é, salve Guilherme obrigado aí pela mensagem Guilherme mano, cara. é nós o João Nunes mandou aqui, ó. Salve, salve família. Luan, seus shows sempre foram muito inovadores. Já teve turnê com plataformas que sobrevoavam o público. No Viva, teve o palco que flutua e tantas outras coisas. O que você tra pretende trazer de novo quando os shows voltarem? Abraço, sou fã. Antes disso, é, tu que pira nessas, nessas viagens, nessas doideiras, nesses. Uhum. Bora fazer um bagulho muito doido hoje. Eu sempre gostei, cara, disso aí. Tem, tem artistas que não se preocupam, eu sempre me preocupei. Demais, assim, com show, sabe? Com Passou uma a pessoa que experiência foda-se, a experiência foda, mais do que o cara ali cantando as músicas que você gosta, sabe? Experiência mesmo, O cara. Chegar ali e falar, caraca, você viu o que aconteceu? Você viu o que ele fez? Você viu que aquela hora eu acho e que, é que tipo, um fica um filme, na mente, fica... e fica na eu mente, não, essa... não é? Essa tipo, um filme show, sim. sim. Eu acho que o show ele é uma experiência até mais que um filme, porque o filme é só a tela ali, né? O show até todo mundo... Mas tem shows e shows, Monarcão. Tem shows... Já, já fui a shows de banda que eu era muito fã. É. Muito fã. Mas o show era... Era a mesma coisa que eu ouvi um disco ao vivo, tá Entendeu? ligado? Eram os caras aqui tocando pai É legal, é legal. É legal pra caralho. Mas... Ué, tá é falt... Só, tem, só tem, dois. É? tem dois? Então tá. Então tu toma nesse, eu tomo no... Tá, boa. É, toma. Esse, esse toma. tem uma história de foda disso aí também. Mas ó, pra tu ter uma ideia. Um show... Eu quero ouvir a tua história. Mas assim, hum. um show que me marcou... Que, que, eu, que eu levo como caralho, que show foda. Foi o show mais cinematográfico que eu já vi e já farmou a tempão. Foi no Rock in Rio de 2001, do n NSYNC. Ah, tô ligado esse show. Que eles vêm voando? É, eles vêm pendurado aqui assim, pá, não sei que, faz um bagulho. Salute, no strings fã. attached e ah, pau. Virou. Ah, moleque. Nossa, você é bonzão! É bom, pô. Levinho, tô falando né? para você. Nem doeu! Não doeu? Não, não doeu, não. Não sentiu um trem entrando aqui atrás? Assim? Não. Caralho, um trem entrando aí atrás. É isso que sente com o Thomas Essa história aí. Ah. O, o primeiro DVD que eu, que eu fui gravar em Campo Grande foi, foi, era o primeiro trabalho por gravadora. Puta, eu tava muito feliz. Falei, agora vai, né, cara? Gravadora, gravadora pô, distribuição é? nacional. Meteoro, vamos gravar Meteoro? Tô de cara, repertório pica. Campo Grande, 80 mil pessoas no, no, no Parque das Nações, onde eu nasci. Imagina esse dia pra mim, um moleque de 16 Sim. anos. Pois é. E aí? e aí, cara, no preparativo pro DVD, eu falei pro meu empresário, né? Eu falei, cara, eu quero voar no palco. Ele falou, Quê? <laughs> eu Falei, eu queria voar, vamos achar um sistema que faz eu voar. que queria voar por cima do povo. que queria chegar voando, tipo o N5. Eu acho que eu tinha até visto esse show deles. Ele falou, ah, comentou é com o cara que tava lá... <laughs> É voar. <laughs> Pareceu uma gazelinha voadora. <laughs> eu lembro desse jeito. Desse, ele usou esse termo: gazelinha voadora. <laughs> tipo, Filho hoje eu escuto isso. Foda-se. É. Né? Naquela época, guri, criança. Falei, falei, aí eu fiquei meio assim, tá? Ele falou: começar a dar muito trabalho, vamos achar outro na esquina ali, fazer o cabelinho igual e já era, hein? Caralho. Cara, eu, isso aconteceu. Isso aconteceu. Parece filme. Parece cena de filme. Aconteceu. Caralho! Eu falei, cara, engoli aquilo, alguém, né? né? Engoli, beleza, não voei no show. Não voei. <laughs> aí teve todo o rolo e tal, saiu, é empresário. Aí fui gravar o segundo DVD no Rio, explodido. Tinha explodido o primeiro, né? Explodiu, Rio de Janeiro. Aonde que, aonde que o sertanejo não chegou ainda, eu lembro de perguntar. Ah, o Rio de Janeiro é meio difícil, vamos gravar um DVD lá, eu falei. Vamos lá no HSBC Arena. Lotou, esgotado. Lá na barra. Lá na barra. Subi no palco, aí eu fiz uma, o Sorocaba fez uma música chamada Vou Voar. No meio do show eu coloquei a Vou Voar, um sistema de, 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 de cabo de aço de cin, 50 metros de altura. Eu colocava um cinto, ia atrás de uma parede, se escondia, colocava o cinto, vinha de cinto cantando tal. O cara vinha e acoplava o, a, aqueles, tipo aqueles mos, mosquitão, né? Que uhum, fala uhum. De, de escalar. E aí eu começava a flutuar e voei por cima do povo, assim, cara. Puta, que foda. A galera eu tinha uma sensação foda. E deve pro cara que tá assistindo com tudo, certeza, pô, junto, é Porque foda. junta tudo, assim, leva pra baixo e cabeça. A galera assim. Demais. Aí eu ficava com a perna pra cima, assim, ficava meio que de bananeira, assim. Uhum. Ia descendo assim, eu com a mão assim, aí os fãs, tipo, que. Caralho! Eu no dedo, assim. Que da hora Depois vê. Povo ar no Rio de Janeiro. Aí na cabeça, olha aqui a gazelinha voando pra caralho agora. <laughs> gazelinha voando. Né? Foda, cara. Essas. Coisas, essas coisas. Maneiro. Emocionam muito, assim. E, tu, tu, e tu... precisa disso ao mesmo tempo? Hoje eu agradeço esse tipo de coisa que aconteceu, sabe? É que na hora você fica mal pra caralho, né? É, mas é o. É o, são os obstáculos que, se você não vence, você não chega, né? É, pô. E, e tu, tu já pirou em alguma coisa para fazer nos próximos shows ou é segredo ainda? Ou não pirou em nada? Cara, eu acho que com a pandemia eu tô, pensando, eu tô pensando em alguma coisa pra gente ficar junto, sabe? Próximo. Eu não sei ainda o quê, mas eu acho que a gente vai sentir necessidade disso. Voltando os shows, eu acho que tinha que ter, ser interativo, sabe? De toque, de. de... Sei lá, não sei ainda. Intimidade, sabe? Faz sentido, faz sentido. O pessoal tá clamando por isso agora, é. Tem tanto tempo afastado, tudo. É. é alguma coisa assim. Mas ah, eu não sei. Faz ainda. o bom e velho pula na galera, foda-se. <laughs> quer, quer mais contato que é. isso O João Nunes diz aqui: salve, salve família. Luan, isso aqui foi o que eu acabei de ler. <laughs> Deixa eu ir pro próximo. Tudo <laughs> <Mandou aqui>. bem. <laughs> o Fala Raíssa. Mandou aqui. Oiê, Luan, tudo bem? Sua a Raíssa, te acompanha há muito tempo. Amando uhum. ver o Luan digital, hahaha. Ha, ha. E queria saber se teve alguma coisa que você fez agora na pandemia que não tinha feito antes. Manda beijo, te amo. Hum. Como é o nome Raíssa? Raíssa. Um beijo pra você, minha linda, primeiro. É... Cara, eu, eu, uma coisa que eu tava pensando hoje, inclusive. Porque depois de um certo tempo... É, você tem muitas pessoas que trabalham com você, né? Que você, que você confia Depende, pra fazer né? as suas coisas. Eu, por exemplo, eu nunca tinha ido comprar cueca. Nunca tinha ido comprar roupa. Desde a época que você era molecão. Desse tempo todo, eu sempre tive... As coisas chegam até mim. Às vezes, quando eu preciso de alguma coisa, eu falo pro Diguinho. Diguinho, vai tal mercado, tal, não sei o quê. Faz o mercado, tô precisando de tal coisa. E, e, e com a pandemia... Como, como a gente teve todo esse, esse período de isolamento de cada um na sua de cada um na sua casa tudo que eu precisava fazer eu que tinha que fazer o que as minhas necessidades eu que tinha que, que, que suprir que suprir é pô, então eu, eu, eu ganhei autonomia não sei parece uma, uma coisa besta e pequena mas eu estou indo para resolver as minhas coisas isso foi uma coisa que, que, que eu, eu acho que quando acabar a pandemia, eu quero continuar com isso, porque isso me fez bem. Eu quero ir no mercado. Ah, mas vai tirar foto. Vai... Foda-se, pô. não tirar foto, caralho. Vambora. Sabe? Eu, pô, vou, eu vou ser mais autônomo. O Yudi, ele é na casa de swing? Foda-se. <laughs> Quem? O Yudi. <laughs> que Yudi? Do Bonde Companhia, pô. Ele ia, ia do Playstation? Ia, pô. É. ia. os caras da casa do swing falavam, ah, o Yud chegou, ó, um salve de palma pro Yud, do bom dia, e companhia, tudo ah, na casa swing. Esse aí eu nunca fui. Num, <laughs> casa Swing é um dos <laughs> únicos lugares que eu nunca fui, Nunca fui, eu já fui, uma vez. Já foi swing? Já, algumas vezes, na verdade. E é massa? Cara, é interessante. <laughs> mas não é não, uma coisa sério. que eu faria todo dia, não. É meio estranho, não? Ah, é, um, é meio estranho. É meio estranho. Mas é interessante. Estranho massa é massa, eu achei massa, Eu achei estranho, mas achei massa. Tipo, eu não fui muitas vezes assim, tá ligado? Minha mas por, que, que, é, por que, que é estranho? Que estranho É estranho você oh, chegar oh, num lugar e tem gente transando na sua frente que você nunca viu na vida. É um pouco estranho. Entendi. Mas é madeira mesmo, sim. Olho nu? Olho Pau nu, mesmo? blau, blá blá. Ah, sério, cara? <laughs> sério. Sério? Aí, se aí, aí quiser tem que entrar, no meio, e você arrebenta é... também. Depende, tu tem que conversar primeiro e tal, entendeu? Mas sim, você tem que levar uma, uma, uma pessoa junto, normalmente. Tá, dá pra ir solteiro também. É, é Mas é mais tem caro. Tem um lugar né, que você pode pôr o seu pau no buraco ali e alguém vai fazer. Não, caô, tem isso? Tem, total, tem. Caralho. Mas todos tu os botou o pau, no inteiro, buraco? o pau no não, buraco? Não, não pus, cara. Ele ficou do outro lado. Não nesse buraco, né? Ele ficou do outro lado, do lado que, é, o, pau do aparece, lado que né? o pau aparece. Não. não. Mentira, mano. Caralho, Sim, deve ser muito ar. diferente esse lugar é. aí. Cara. Então, é, é verdade, né? Por, pelo fato de você ter feito sucesso muito jovem, tem certas experiências que você não teve, né? Na casa tido. de swing total anônimo não dá, pra é, ir, não dá eu né? acho que muita gente não foi em casa de swing. Ah, e homem? Ah, ah eu, eu nunca, nunca fui. Será? Tu nunca foi? Fora? É que tu também namora desde Só que você sei era moleque. Que fui aqui na sala. Só é. daí, daí você já tira. Tá bom, é. tá bom. Eu que sou tarado pervertido assim. <laughs> Foda é quando. Deixa, eu vou ficar quieto. O André, <laughs> André Fático. Favre... <laughs> não sei, não sei o que. Não, é falo. porque eu sei. Eu, é, quando ele, quando ele, ele ia nessas paradas aí. É, a gente já se conhecia. É. Tá ligado? A gente ia junto, né? Não, a gente não ia junto. <laughs> mas o que o, rolou uma parada dele levar uma mina. É. E aí ele pegou a amiga da mina e deu o maior rolo. Puta que aí, que porra, parece. mas eu não fui na casa de swing, não era pra eu comer os outros mesmo? A amiga ficou braba. Ficou brava, ficou brava. Ficou <laughs> mas ela Pegou um gostosão também lá, pô. Ah, não, então foda-se. É, pô. Tem que ficar brava né? Nada a ver isso aí. <laughs> Cara, esse, esse rolê deve ser diferente demais. <laughs> Puta merda. Isso é muito diferente. Tem que, que você se... chega, deve ter um. um trem. É, ah, não, mas eu, para. Tu já deve ter vivido umas loucuras massa também, porra. Tô ou Santana? Já deve ter Não, pô, já fui zono aí. Zono já fui. Mas, mas zona, zona maneira? Já zona? Todo mundo já foi em zona. Eu já fui é. vários também. Mas é. zona maneira? Aqui mas em eu São eu sou Paulo? Eu escândalo. Zona maneira zona ruim também. Eu já fui zona ruim é. também. O meu sonho aí não é muito ruim. É um dos oh, sonhos que eu tenho. Eu já cara. sei qual. É muito ruim. Oh, Só vai. pra ficar olhando, sabe? Imagina que engraçado. É você que, que eu não sei Deve se tem uns acontecimentos muito que foda assim que eu quero assim, ver isso acontecendo. Sabe, separado? Os então acontecimentos ao, separados. A zona Sim. que eu fui era muito ruim. Abranimoso. E assim, eu fui, eu fui porque eu fui... Eu era molecote, tinha 17 anos. Hum. E era um lugar que dava pra eu beber cerveja sem ninguém pedir é, porra nenhuma. Tá mesmo que é caro. E era perto da minha escola. Era um pouco mais caro mesmo, mas era perto da minha escola. Então, na Vila Mimosa, lá no Rio. Eu nem sei se ainda existe. Existe essa porra ainda? Eu não sei. É, e assim, primeiro que tem um lado da. é uma rua. E aí do lado desse do lado direito da rua, assim, era um cheiro de criolina do caralho. Porque parecia que os caras ficavam, limpavam lá os quartinhos lá com criolina, pá. E uma mulher assim que tu ficava, caralho, mané! Nossa! Puta merda, hein? Puta... Mas é boa, ou Não, pro não, outro não, não. lado, outro lado. É. Eu, eu fui uma vez num puteiro, cara, que eu tava com os amigos meus. E aí uma da... a gente foi só pra zoar, não foi pra comer ninguém. E aí tinha umas... uma das putas conversando comigo, só que o bafo dela tá com um bafo de pau Ixi. tão forte que eu não conseguia é, conversar com ela olhando pra cara dela, tá ligado? De tão horrível que tava. Caralho, Ixi, eu já fui no Instagram. Um é foda, também. hein? <laughs> já fui. Caralho, bafo de pica é foda. Cara, se a boca tava assim, imagina. <laughs> imagina lá embaixo. Nem descobri. Nem descobri. Nem descobri, nem descobri. Pira, Lê mais mensagem aí que esse Mas bafo é massa de... aí, pra zona pra zoar também, não? Pô, pô? É, pra ir com os é, amigos. Só só é só pra zoar. É, Na maioria das vezes que eu fui, foi pra zoar. Hum. Mas já fui pra comer mina também. Não, as minhas. Minha como, é pra... é, como é que é o mindset? Tu já sai de casa assim. Ah, vou lá no puteiro porque eu vou escolher uma minaria daquele cardápio ali é, vou Tipo, ó, eu posso bater uma punheta ou eu posso pagar uma puta, tá ligado? Eu vou lá pagar uma puta. É tipo isso a decisão, né? Entendi, tá é tipo, vou fazer comida ou vou pedir no iFood. É isso exatamente. Caralho, acabamos é. de, de. Não, iFood não, é. vou é, num restaurante massa, me... massa, tá ligado? restaurante chique. Entendeu? Não era melhor ter ficado em casa essa aí do, do bafo aí, pô. Essa era. Era é. melhor. Caramba. Oi, go. Ei, Oi caramba. Caramba. O André é O Ele foda. tá vermelho. O jeito tá vermelho. Cara. <laughs> Não, daqui a pouco ele eu fala: tô Cara, mal. tô com isso aqui doendo. <laughs> tá foda. O que an... resenha. <laughs> que resenha. O tá Eu tô num lugar diferente, diferente ali, hoje. Eu, eu tô. É, é pegada swing, assim, de diferente. <laughs> Caralho. O André. Agora, imagina tu é uma puta. Hum. Caralho, vai manter nessa. Não, é rapidão, tá todo... rapidão, é a última. Imagina é. ter uma puta, tu tá no Faz lugar. hora que não tá falando disso. De... Daí desola. chega o Luan Santana. Tu deve ficar, caralho. Não, mas todas as putas <laughs> vão lá, vai, caralho. Não precisa pagar, Luan. É. É. A maioria das vezes acontece isso, cara. É? Imagina, é. porra, tô Luan Santana, não, não cara. Até o não. ícone de desejo das mulheradas aí. É. É, o André Fabri diz aqui, fala Luan, tranquilo. Qual o segredo pra compor tanta moda, compor tanta moda boa? E Morena já era uma música que estava nos seus planos ou você só viu que ela era diferente após a repercussão dos fãs? Obrigado por tudo, sou muito seu fã, Luan. Vem. É ilha. Hashtag vem ilha. André Fábio. Vem, ilha, é uma <laughs> música que eu quero lançar. Quem, quem é? André. André. Andrezão? Cara, a Morena foi, é uma música que, que mudou. Foi, eu, eu mudei o, a minha opinião sobre ela depois da repercussão. Porque a Morena tem dois anos que eu tenho ela. E a gente fez em casa e tal, e, e, e teve muita, muita repercussão porque um vídeo vazou. Do dia que a gente fez ela, um vídeo vazou na internet. Depois de um tempo assim que a gente fez. E o povo começou a pedir muita música. E, e, e ficaram pedindo durante um ano e pouco. É normal pedirem quando vaza um vídeo de uma música nova. É normal que os fãs peçam para ser gravada. Só que é uma coisa meio que rompante assim, a, a coisa vai morrendo ao longo do tempo. E a Morena não morria, cara. Eu, passou um ano e o povo. Quando grava Morena? Quando que grava Morena? Falei, cara, essa música tem um trem diferente aí. Para mim, ela, ela era uma música normal assim, porque a gente faz muita música, muita música. Na minha concepção, tem muitas músicas que são melhores que a Morena. Só que a, a, a repercussão era tão grande em cima dela, as pessoas queriam tanto que eu gravasse ela, que às vezes você precisa escutar, sabe? Você precisa parar e ver, cara, vamos vamos ver o que tem de especial nela. Vamos arrancar o que tem de especial nela, sabe? Como que você faz essa análise interessante? Um cara que consegue fazer essa análise é um cara que tem um tino bom pro, pra música, né? Pra é. Eu, cara, eu, eu, ela é uma música que nasceu a partir de um meme que eu vi na internet. É, eu vi... Era, era um meme, tipo esses videozinhos, assim... Tipo esse que tem do, do... Ah, quando a mulher fala que... Quando a mulher fala que hoje tem. Aí, o ca, aí mostra o cara, tipo, pegando um barco e correndo, uhum. sabe, sabe? Era um tipo de meme, assim... A culpa é da morena. Era o tema do meme. Eu falei, cara, tem massa isso Aí eu guardei e fiz a música Morena cara de uma Morena que do beijo da Morena se eu não conseguir dormir não é cafeína é culpa da Morena é então, ela outra é bolinha, música que não sabe? tem como não ter escutado nessa daí é, <laughs> ela tá muito explodida cara uhum. e aí a Morena foi assim que nasceu e eu acho que sabe quando, quando é a linguagem do povo a linguagem da galera é o que o povo tá falando na rua e aí, eu tirei isso, falei, cara, vamos fazer uma, uma, uma quizomba, que é um ritmo africano, que é molinho também, igual ela, igual a melodia dela. Vira um reggaeton mais duro no, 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 no refrão. Então, ela mistura de quizomba com reggaeton e tem sanfona e é sertaneja. Ninguém falou que a Morena não é sertaneja. E ela tem junção de dois estilos musicais que não são brasileiros. Então, o que, que é sertaneja? Tipo assim. Verdade. E ela tá em playlist sertaneja, uma música sertaneja que toca em festa sertaneja, que toca no celular de quem gosta, música sertaneja. Então é loucura, cara, isso aí. Na hora. E ficar atento. Ficar atento. Sempre. O, o Caio. O Caião mandou aqui, ó. Salve, salve família. Salve, Luan. Por que a Juliette não pôde participar do clipe de Morena? Planos pra fazerem algum projeto juntos? Nossa, tá todo mundo querendo ficar com essa Juliette, né? Neymar, não sei o quê. Tu quer pegar <laughs> a Juliette <risos> também? <risos> Gente, já, já se viu já. Ah, entendi. <laughs> é certo, pô. Não, tá bom, pô. <laughs> Entendi. É, a gente vai fazer <laughs> uma live terça-feira. Ah, maneiro. Terça-feira. Juntos. Da hora. O que eu eu que, que foi... vai ter nessa live aí? Música. É de publicidade, né? De tá. uma marca. E ela vai apresentar a live. Eu vou fazer algumas músicas. Eu e a Luísa Sons vamos maneiro. fazer. Maneiro. Da hora, da hora. É, vai ser massa. Lá no Rio, terça-feira. Massa demais. E aí, e aí, cara, ela é muito gente boa, assim a gente se falou, de boa. É porque eu tinha chamado ela para participar do clipe, e ela tava com outros planos, outros projetos. E Nossa, era essa mais. Mas a menina também tá explodida, tá? vivendo a vida cara. de Santana agora. Tá explodidaça, <laughs> tá explodidaça. Super o... gente boa, muito talentosa. O Acreano diz aqui: salve, salve família. Aí, Luan, você sempre levou na zoeira quando o tiro lipa e os caras do pano ficava te chamando de vesgo? Kkkkk. <laughs> Aí, Luan, Demais. o que tu tá jogando ultimamente? <laughs> eu vi no Insta que tu jogou The Last of Us 2 e eu achei umas fotos tuas de cosplay de Assassin's Creed. É, eu joguei Assassin's Creed também. Tu fez cosplay da Assassin's Creed? Ah, eu Creed. vi essas fotos. Eu fiz vi essas fantasia. É fiz tá fantasia com barba, de tá. Assassin's Creed. É, tava com barba. Cara, eu gosto de muito de jogo, pô. Eu, tô, eu, eu baixei aquele agora, aquele. Ratchet. Do PlayStation, que é uma raposinha. Aham. Uh -huh. Aham, tô, uh -huh, ligado. tô ligado. É, meio. Não, não sei se eu tô gostando dele. Né? abandonada <laughs> dele já. Cara, eu tô atrás de um jogo foda, sabe? Assim? Tipo, Todos zerar, nós, cara. Todos nós, cara. Tá meio fraco. Todos, não nós. Tá? Uhum. Todos nós estamos Faz atrás. Tempo. Puta e cyberpunk. Que joguei. Vocês baixaram o Cyberpunk? Eu Baixei, eu joguei. joguei bastante. Para. Joguei é, é uma merda. É uma merda. Mas eu joguei bastante esse jogo aí. Joguei. Sério, cara? Gastou uma grana e foi jogar. É, eu zerei uns três vezes. É que tipo. Para, eu... que você zerou? Zirei. Como é que você conseguiu? Eu não consegui. Não, eu esperei lançar os patch. Eu, é, é Melhorou o jogo. É que antes tava muito ruim, travadão, bugadão. Mas melhorou depois. Mas o jogo não é aquilo tudo. Mas é um jogo bom. Me lembra... Você jogou Far Cry, já? Já. Então parece um Far Cry. É um Far Cry cyberpunk. Não, pô, mas é ruim. Dá, dá na trave, assim, da agonia. É, é eu, tá não, eu não consegui, um tava achando chato. sendo com o carro na cabeça, de chapéu. <laughs> não, mas eles melhoraram isso. Estranho. Eles melhoraram. Melhoraram agora? Melhoraram, melhoraram, melhoraram. Atualização? A minha, a atualização, eles melhoraram, não tem mais tanto bug, não. Mas não é um jogo foda, é um hype não... Num... É, minha pira desse jogo né? Não condiz, não condiz. Não é. não é muito nem o lance do, dos bugs, não. É mais um lance de que, sei lá, não curti mesmo a proposta do bagulho. Eu prefiro jogar The Witcher 3. Tá certo. É, Witcher é muito melhor mesmo. Witcher eu não joguei. É um jogo Ah, não tá, aí, então. tá aí então. Tá aí então. The Witcher é... 3. 3. Esse então, aí tu vai ficar cara, nerd. A produtora é da, mesmo de um é, estourado di... É É mesmo, é, mesmo do Cyberpunk. Cyber Por é, isso que é. o Cyberpunk teve esse hype todo. Porque o Witcher 3 foi muito porque do é muito caralho. Fica, né? É. O Foda. Gustavo Araújo, manda, salve, salve, família. Boa noite, Luan. Te acompanho desde os meus nove anos. Só queria te agradecer por todas as suas músicas. Várias me ajudaram em muitos momentos difíceis. Ai, que massa isso aí, cara. Desejo todo o sucesso do mundo para ti. Abraços. Me sinto honrado de te acompanhar desde o início. Como é o, o nome maior dele? artista da atualidade. Oh, que massa, cara. Como Gustavo. é o nome dele? Gustavo. Cara, Gustavo, obrigado, cara, obrigado. É por, é por comentários assim, por sentimentos assim que a gente continua, sabe? É aquilo que a gente estava comentando agora há pouco. Às vezes a gente não para para pensar na correria do dia a dia, a rotina é sempre muito, muito intensa, é. E às vezes você não para para ouvir histórias. Quando você fala assim, peraí. aí, quero saber a história, o, qual, qual o papel que a minha música tem na vida dessa pessoa? Me conta. Em que momentos você lembra da minha música e você para para ouvir? Cara, eu já vi, por exemplo, já visitei fãs no hospital que estavam assim num estado é, muito complicado, avançado de uma doença. E com a minha visita, no outro dia eu recebo a notícia. Tipo, cara, a melhora foi muito significativa. Semana que vem tá voltando para casa. Sabe esse tipo de coisa? Porra, foda, muito foda eu falo, cara, é a música, né? É a minha música, é o que eu digo, é é sou eu, né? Tipo é. assim. Aí às vezes, às vezes isso dá um medinho também, não sei. É, é né? uma, uma pressãozinha, é, né? pá, é. né? É, tipo, pô, será que eu estou sendo uma boa referência mesmo para todo mundo? É. Mas, mas eu acho cuidado, que esse é o um medo se tornar, e é um perigo essa porra pode se tornar Porque uma, as pessoas usam uma isso para te colocar numa caixa é. exatamente assim ah não tu não pode fazer isso porque olha o tanto de gente que você olha, olha quem você olha o tanto que de impacto então não fale isso não faça isso não seja assim as pessoas usam isso é. né e é foda porque tem uma responsabilidade e tem coisa é. que não é nossa responsabilidade é difícil cara difícil mas eu fico muito feliz de qualquer forma de ouvir esse tipo de comentário aí Obrigado, o... Gustavo. O Scarva diz aqui, sal, sal, família. Um grande abraço pro melhor programa da internet. Luan, por favor, manda um abraço pra sua fã Oka. Parabéns pelo trabalho. Oka, beijo pra você, minha gatona. Obrigado pelo carinho, Deve viu? seja O seja Muboker diz aqui. Hum. Manda um salve aí, Luan. Chamo Murilo e sou muito seu fã. Fala aí, por que você nunca mais cantou as músicas de DVD quando chega a noite? Murilão é nóis, hein, cara? Canto sim, pô. Quando chega a noite. Pô. Sogrão é do, do Quando Chega a Noite. Te viva do Quando Chega a Noite. Tu que é burro, pô. Quando chega a Noite. <laughs> é porque tem as do lado B do disco, né? Foi um, um disco que teve menos músicas no hype. É, Quando Chega a Noite. Até porque não foi um DVD, foi só um CD, né? Tem alguma música sua que não foi hype pra caralho, mas que tem um apreço grande? Cara, Boa Memória, do, do Viva. Boa Memória é uma música que não teve o hype da Morena, por exemplo. Por ser romântica também, piano. Mas é uma das músicas mais importantes que eu já escrevi, assim. Mais profundas, com a história de amor muito madura, assim, muito foda. E, e é uma música que é muito importante para mim. Tu curte fazer uns collab também? Sim. É? Qual que, qual, tem um aí que tu queria fazer e ainda não, não rolou, pá? Jogar Cara, tendo o, o Dom, acabamos de soltar uhum. um collab, né? Sorria. É. Cara, meu sonho é gravar com o Roberto. Roberto Carlos. Sou um fã da história dele, assim. Maneiro. Ele é muito foda, cara. Quando você para pra ler, assim, tem uns livros foda dele também. onde que é. Parar pra ler assim, a história do cara, cara. É foda, hein? É foda. E eu sou muito fã das músicas, do jeito dele compor também. Seria incrível. Mas é difícil. Tá aí, joga pro universo. Tem que jogar pro universo. Que passou, é complicado, cara. não é fácil, não. É, tá velho já, né? Ele ele faz, sei lá, dois shows por ano, uma parada é. assim, olha lá, lá né? né? É. Isso é, que é difícil para ele, tá fazendo, pra ele acho... fazer muita é, coisa tal, É tal. Né? É, eu, quando tiver velho eu não vou querer fazer nada. Mano. Nossa. Ficar coçando sempre. <laughs> máximo, máximo. Fazendona, internet boa, família. Até um lá já cigarrão estralando. cigarrão estralando <laughs> e só, e que venha. Que venha o que vier. A Karina Mignone diz aqui: Luan, uma das coisas que mais gosto em você é o tanto que você se dedica nos projetos que faz. Nos temas de cada álbum, clipe, esse seu envolvimento na parte criativa é incrível. Parabéns pelo clipe morena. Inclusive, canta a versão só que com Karina. <risos> <risos> Vamos cantar pra ela, vai. Não, não precisa, cara. Pode ir, porque a galera vai cobrar você muito aí. Pedir salve, um monte de coisa. Não, se eu não conseguido... Ah, porque vai, vai rimar. Se eu não conseguir dormir, não é cafeína, é culpa da Karina, do beijo da Karina. É porque, ah, uma, por causa de uma ação que a gente fez. A gente fez uma ação na internet trocando Morena pelo nome de várias pessoas. Entendi, né? da hora. Aí nesse caso aí, deu, deu a Karina a deu ação sorte. Passou com quem? Pode falar mais não tem problema. Hã? Foi com quem a ação? Foi de um banco? De um... Do quê? Não, nossa, não, são nossa mesmo, Instagram ah, são é, de, sem marca. Sem da, marca da, da equipe, Ai, tem de que... divulgação da Achei música que era... mesmo. Ah, saquei. Da hora. Pronto. É, bom, foram todas. Luanzão, porra, obrigado, foi foda demais. Foi, foi, foi da hora, cara. Você é um cara muito mais é. foda do que eu pensava. É, quebrou minha Pô, expectativa. Cara, uma expectativa. Eu tinha expectativa diferente de como você seria, cara. Obrigado, obrigado. É aquilo que eu falei pra você no camarim também, eu acho que isso também é, é, contribui oh, para né? essa, essa imagem que as pessoas formam, né? Esse, esse tipo de oportunidade que a gente tem. É muito foda, porque é, é o que eu sou em casa. Se vocês forem em casa, a gente vai bater esse papo que a gente bateu aqui hoje. Então, é, é por isso que é tão foda o programa de vocês, cara, o podcast de vocês. Queria parabenizar a toda a equipe, a todos vocês pela ideia, pela escolha das pessoas que vêm aqui, pelo jeito com que vocês tratam quem vem aqui, de forma muito natural, de forma muito humana. E a gente artista precisa cada vez mais disso. Eu acho que isso, isso só tem a somar a gente tá, tá escancarando quem a gente é por dentro numa oportunidade que a gente tem poucas vezes de ter sabe na, na, na vida midiática então é muito importante para mim estar tá aqui obrigado mesmo. amigo vamos agradeço, fazer mais cara. vezes Poxa, pô. aqui está é. convidado sempre que quiser pô. tamo junto verdade. obrigado Land verdade tu tava falando do é, aqui na descrição tem o clipe da sorria é vai né? lá vê -lo. Aí. Confira e, o clipe. E quando que vai é que tem, tem uma data do que vai sair depois aí? Ou não ainda? Que dia que sai a próxima? Já temos no, no cronograma já. Os cara já é tudo planejadinho. Já, né, cara. não tá. Vai, vai vir a próxima com o clipe de novo. Tá certo. Já gravou o clipe, já tá pronto? Não posso adiantar o que. que... Não, ainda não. não, ainda não. Já é, é. Esse lance de ficar parado sem fazer os shows ajudou para fazer os clipes? A criar, sim, muito. Ah. Criação, cara. Tanto em compor, quanto ideia de clipe, ideia de. De próximos passos, sabe? Você tem tempo pra caramba, ah. é. livre. Dá pra pesquisar muita coisa, dá pra, dá pra criar bastante coisa. E isso eu usei muito a meu favor nesse tempo. Entendi. Gostou do. do... Todo! <laughs> acabar Rebenta. Rebenta. Eu não sabia aí, nem se podia Bruno, falar que, é que era dele moda? o jeans. É. Mês que vem. Mês que vem já mês tem vem, mais. Mês que vem, mês que vem. Eu, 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 não, não é o Trapzinho, não é? O, não, é o não, né? não, não, Trapzinho Eu vou mandar pro seu Trapzinho tá. pra você ouvir eu não sei se eu vou lançar ele Porque ele é bem ah. diferente, cara ele é bem diferente Ele é meio... Manda pra gente então ver Ele é meio... A melodia lembra um pouco as músicas do Bruno Mars hum, Porra, caralho, caralho. É... Vai ser foda então Alto essa porra, caralho o refrão É, Lança, é boa, porra. a história é boa, viu? Lança como easter egg, pá Tipo um lugarzinho, põe no Twitter só Deixa eu morrer, viu? É, pô, tá certo É Isso aí é bom, isso é bom Tá bom, vamos pensar. Vou ou, pensar. Então, ou então tu faz saber o que Se tu decidir lançar mesmo, é. Tu faz assim, ó. Tu, no dia que tu lançar o clipe, hum. tu avisa a gente aqui, a gente coloca ele pra iniciar o flow, tá ligado? Tipo a musiquinha que toca aqui do flow, vai tocar a Luan Santana no bagulho. Ah, isso é massa! E aí, a gente faz um lançamento maneiro. É, você tem que Pô, falar com a tua, com é com a tua distribuidora lá pra não fuder a gente. Não, é. não, aí já fica tudo autorizado. <laughs> vamos lá lá. Olá, Não é do marketing, ó. já anota aí, já uma ação, mais uma ação. É. Bom momento no flow, isso, Boa. isso aí, isso aí, isso aí. Boa, Obrigado, é obrigado nós, de verdade. Ou é oh, todo mundo que assistiu aí, obrigado pela moral. Não esquece de dar o like é isso. Inscreve, aí, se inscreve, tá? Música Sorria. na descrição. Faz bombar essa parada aí, muito mais, tá bom? Obrigado, um beijo. Tchau, beijo. tchau.